Olá! Neste resumo parlamentar, você vai assistir ao que de melhor aconteceu em algumas edições do programa Conexão Legislativa. Parlamentares e outras autoridades do Estado de São Paulo foram convidados para discutir assuntos importantes para a sociedade, como economia, educação, saúde, segurança e política, entre outros temas interessantes. Acompanhe com a gente a partir de agora. No início de 2021, a jornalista Amanda Nascimento conversou virtualmente com o deputado estadual Barros Munhoz, do PSB, para falar sobre seus relevantes trabalhos no Legislativo Paulista. Deputado, gostaria que o senhor começasse contando um pouquinho para o nosso público sobre a Constituição do Estado, né, que esse ano completou 31 anos. Conta um pouquinho, né, o senhor fez parte do processo de criação. Conta um pouquinho para o nosso público o que é a Constituição do Estado e qual a sua importância para a população. Olha, antes de mais nada, eu gostaria de dizer que foi uma atividade fantasticamente importante para nós, uma atividade emocionante e extremamente honrosa. De 30 ou 40 ou 50 anos, nos Estados Unidos, só a cada 250 anos, né, se faz uma Constituição. Então, nós tivemos a felicidade de participar desse trabalho. Em primeiro lugar, se elaborou um anteprojeto. O relator desse anteprojeto foi o deputado Arnaldo Jardim. Depois, houve a fase de apresentação de emendas pela população. E foram apresentadas nada menos do que 7.200 emendas. E aí entrou um trabalho muito importante, que foi a chamada Comissão de Consolidação do projeto, né? da transformação do anteprojeto num projeto de Constituição. Então, foi um trabalho maravilhoso e eram quase 50, eram exatamente 34 deputados que participavam dessa comissão e eu tive a honra de ser o presidente, o deputado Roberto Curini foi o relator. Nós analisamos, então, emenda por emenda, que já haviam sido estudadas no anteprojeto, e definimos o que devia ser aprovado ou não. E fizemos, assim, o projeto de Constituição, que foi encaminhado ao plenário da Assembleia. Na época, eram 84 deputados. E nós tínhamos que fazer tudo isso em um ano, porque a Constituição Federal foi promulgada em 5 de dezembro ou de outubro, agora estou um pouco em dúvida, mas de um ano. E depois nós tínhamos um ano, exatamente um ano, para formular, para aprovar a Constituição de São Paulo. E foi esse trabalho empolgante que nós realizamos. Eram sessões que duravam de 9 da manhã até as 3 ou 4 horas da manhã do dia seguinte, reuniões em sábados, reuniões em domingos. Foi um trabalho empolgante, eletrizante, tenso, mas extremamente rico em matéria de produção legislativa, em matéria de aprendizado, inclusive. Nós aprendemos demais, todos nós, deputados que participamos, felizmente, dessa verdadeira epopeia que foi elaborar uma Constituição. E a Constituição está aí, faz 31 anos. Nós aprovamos 5 minutos antes do término fatal, 5 minutos antes da meia-noite, do último dia do prazo, e foi uma festa muito grande, e é uma Constituição que não é ideal, não é modelar, como a Constituição brasileira também não é, padece de um grande vício, ela é muito detalhista, ela entra muito em detalhe. Constituição boa é quanto mais enxuta ela for, e a nossa não é enxuta, nem a federal e nenhuma Constituição dos estados brasileiros. Nós precisaríamos ter uma Constituição mais enxuta e menos detalhista. No fim, a Constituição vira Código Penal, vira Código Eleitoral, vira Código Civil, vira tudo. E não é essa a finalidade de uma Constituição. Mas é o que temos e é um grande passo, é uma grande evolução. Ulisses Guimarães, na sua frase histórica, quando deu por aprovada a Constituição, levantou o livro da Constituição e disse com muita emoção, uma emoção maior, eu tenho certeza, mas não muito, do que essa que eu estou sentindo neste momento. Ele disse, esta é a Constituição cidadã.
que sucedeu a constituições elaboradas na época da ditadura e que, portanto, teve esse grande mérito. Uma constituição que emergiu do povo brasileiro, uma constituição democrática. Deputado, o senhor citou essa questão, né, de ser uma constituição que emergiu do povo brasileiro. Então, gostaria que o senhor falasse um pouquinho, né, sobre essa participação popular, como é que as pessoas puderam contribuir para a criação dessa Constituição e também qual é a importância das pessoas participarem. Olha, como eu disse, foram apresentadas 7.200 emendas ao anteprojeto. E havia uma comissão que analisava cada tipo de assunto. Por exemplo, uma comissão de educação para elaborar todas as propostas referentes à área da educação. Uma comissão para assuntos municipais, para assuntos regionais e assuntos correlatos. Então, analisavam-se as propostas. E todo mundo que quis participou. Lógico que as instituições representativas do funcionalismo, os prefeitos, mesmo os cidadãos individualmente podiam apresentar emendas. Então foi extremamente democrático. E veja que o número de emendas realmente é considerável. E depois tudo isso foi transformado, o anteprojeto foi transformado no projeto de Constituição, que a Comissão de Sistematização, que eu presidi, elaborou. Era um trabalho fantástico, as pessoas tinham oportunidade de participar das explanações. Na Comissão de Sistematização, não, mas nas comissões de elaboração do projeto, do anteprojeto, melhor dizendo, elas podiam participar. Então, foi extremamente democrático, haviam discussões aprofundadas, houve deputados que revelaram um conhecimento inimaginável de constituições de todos os países do mundo. Foi uma coisa enriquecedora, dando a oportunidade, repito. Eu até gostaria de citar um caso que ficou na memória de todos nós. Eu acho que foi o assunto mais duramente discutido. Foi no domingo que se realizou a sessão, em que se discutiu uma proposta. Eu me lembro, o deputado era o Adilson Monteiro Alves, mas ele encarnava um sentimento do Corpo de Bombeiros, que era separar o Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Ai, meu Deus do céu, como foi difícil. Galeria lotada de policiais. Lotada, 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 lotada. Você ouviu o barulho de uma mosca lá no fundo da galeria. Não havia um pio, não havia uma conversa, um silêncio total. E as discussões se tornando cada vez mais acaloradas. Me lembro da participação fantástica do deputado Erasmo Dias. Ele era de direita, ele era até de extrema direita, mas ninguém podia negar a capacidade dele, o companheirismo dele, inclusive. Ele discutia com tenacidade, às vezes até afrontava as pessoas. Era uma seguida pedir desculpas, ele era uma pessoa do bem. Então, esse é um exemplo de participação democrática. E foi assim que essa Constituição foi elaborada. Deputado, o senhor, né, descrevendo para a gente essa participação das pessoas e todo o trabalho desempenhado pelos parlamentares nessa Constituição. Então, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre os avanços que ela trouxe para o Estado de São Paulo e também a importância dessa Constituição para a democracia. Olha, é fundamental. Não pode haver um país democrático se não houver uma Constituição democrática. O grande problema nosso é o seguinte: existe uma concentração de poder, inclusive o poder de legislar, muito grande na competência da União. Esse é um problema sério da Constituição Federal e das Constituições Estaduais. A Constituição Estadual, que foi elaborada por cada Estado, tem que obedecer os princípios básicos da Constituição Federal. A Constituição Federal é patroa das demais Constituições. Todas têm que obedecer os princípios básicos da Constituição Federal. E é muito limitado o poder de legislar dos Estados, muito limitado. Quase tudo, eu diria que é
de competência da União. Isso é grave para um país que se pretende democrático, e nós pretendemos ser cada vez mais democráticos. É muito concentrado tudo em Brasília, então você vê projetos em Brasília que demoram anos e anos e anos para serem aprovados, com gravíssimos prejuízos para o país. Eu vou dar um exemplo bem simples. Tem um projeto de lei no Congresso Nacional que trata do agrotóxico, legislação sobre agrotóxicos no Brasil. Muito bem. Nós fizemos um projeto sobre o que o Estado pode legislar em matéria de comercialização de agrotóxicos. Muito bem. O projeto lá no âmbito federal está no Congresso há mais de 20 anos. Ele consolidou 200 projetos sobre o mesmo assunto e já está parado esse substitutivo que transformou os 200 projetos num só. Ele está parado lá já há 3 ou 4 anos. Nós aqui em São Paulo recebemos uma proposta, formulamos uma proposta, discutimos democraticamente esse assunto com todos os interessados nele, e foram dezenas e dezenas de instituições, centenas de pessoas, e em um ano e pouco concluímos, deliberamos e votamos desse projeto que já está em vigor. Então é isso que eu quero dizer, o país está muito amarrado. Todo dia você vê as mesmas notícias na imprensa. É a reforma tributária. Eu me lembro de ter estado no Congresso Nacional há 25 anos participando de uma discussão sobre reforma tributária. A tributação no Brasil é um caos total. Dificulta o progresso do país. Impede a vinda de empresas do exterior para investir e criar emprego no Brasil. Então, tudo isso precisa ser visto de outra maneira. Nós temos uma emenda, quando eu fui presidente da Assembleia Legislativa, eu me uni, São Paulo, eu me uni ao presidente de Minas Gerais, ao presidente do Rio Grande do Sul, ao presidente do Paraná, e nós fizemos um movimento para mudar a Constituição Federal e dar mais competência para os estados legislarem. E lamentavelmente, isso daí está pronto. Olha, eu deixei de ser presidente em 2013. São, portanto, 7 anos que essa nossa proposta, e só podíamos propor isso se tivéssemos o apoio de pelo menos 14 assembleias. Conseguimos o apoio das 14 assembleias. Olha, são 14 estados brasileiros. Apresentamos, está lá parado, no Senado da República. Então, não há país que se desenvolva no ritmo que precisa se desenvolver, resolvendo os problemas que afligem a população, que seja tão moroso para resolver qualquer tipo de assunto. É um parto da montanha você transformar uma ideia num projeto de lei e numa lei no Brasil. Então, esse asfixiamento dos estados precisa ser resolvido. Vocês poderiam dizer, e dos municípios também? Também. Mas eu diria que 80% dos assuntos que importam ao povo têm que ser resolvidos no âmbito federal. 15% no âmbito municipal e 5% no âmbito estadual. Então, aqui em São Paulo, por exemplo, 90% dos assuntos que a gente discute são relacionados ao funcionalismo público. Tem um pouquinho de meio ambiente, um pouquinho disso, um pouquinho daquilo, mas nós somos extremamente cerceados por esse, digamos assim, feixe de assuntos concentrados na mão da área federal, do Congresso Nacional. Deputado, o senhor citou nesse período que o senhor foi presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo e achei muito interessante o senhor falar dessa união com outras assembleias do país. O senhor acredita que isso poderia trazer mais benefícios para a população se as assembleias se unissem? Como é que o senhor vê essa questão que o senhor fez, né, no período em que foi presidente? Eu vou fazer aqui uma confissão que os meus colegas deputados talvez não gostem e que o povo paulista também não gosta. Paulista tem 1 milhão de virtudes, mas tem um grave defeito.
ele é um pouco nariz empinado. Nós devíamos nos relacionar melhor com os nossos irmãos dos outros 26 estados brasileiros. É, não é possível, tem uma união parlamentar que congrega os presidentes de legislativo do Brasil todo. Eu cheguei a ser presidente dessa união. E eu, o pessoal falava assim, pô, o Munhoz é paulista, mas ele é humilde. Desculpa a pretensão de fazer essa afirmativa, mas é porque a gente tem um pouco de fama de arrogante, né? Então, você pega no Congresso Nacional, a gente paga o pato por isso. O brasileiro, em geral, ele tem orgulho de São Paulo, orgulho dos paulistas, mas ele tem bronca. Então, a gente fica um pouco afastado. Nós devíamos nos irmanar mais, ouvir os gaúchos, ouvir os mineiros, ouvir os nordestinos, como são inteligentes, como entendem de política, minha gente. Então, é uma falha que eu acho, eu tenho, e todos nós paulistas temos. E faz falta para nós, e nós somos prejudicados por isso. Qualquer coisa para você aprovar em Brasília, para São Paulo, é mais difícil do que você aprovar para qualquer outro estado do Brasil. Falando um pouquinho mais sobre o trabalho na Lesp, né, eu queria que o senhor falasse para a gente um pouquinho sobre o projeto de lei 855 de 2019, né, que o senhor é autor juntamente com o deputado Daniel José e que cria o Índice de Qualidade da Educação e também traz algumas mudanças no ICMS. Deputado, conta um pouquinho para o nosso público sobre essa proposta. Olha, Amanda, você me dá uma oportunidade aí de fazer algo que é meio inusitado. Eu quero dizer que, graças a Deus, esse projeto, do qual eu era coautor, foi arquivado ontem ou antes de ontem. É, sabe por quê? Porque não houve, na elaboração do projeto, tanta discussão para aprimorá-lo como devia ter havido. Eu fui autor de um projeto... aliás, era do Executivo, mas a autoria intelectual, digamos assim, ou moral, foi minha. Eu era secretário da Agricultura, propus ao governador, o governador Fleury encaminhou a Assembleia. Mas nós discutimos exaustivamente, fizemos milhares de reuniões. Então, chegamos a um projeto que tinha um consenso, unanimidade não existe, mas tinha um consenso de 80% das prefeituras, de 80% do plenário da Assembleia e assim por diante. E nesse projeto do Daniel José, eu entrei como coautor para ajudá-lo a fazer esse consenso. Mas nós não discutimos tanto quanto devíamos e o projeto que foi discutido na Comissão de Educação e na Comissão de Cultura, se não me falha a memória, foi definitivamente arquivado. Eu acho que foi boa a decisão da Casa. Vou falar com o deputado Daniel José, vou somar mais deputados e vou lutar que a distribuição do ICMS no Estado pode ser mais justa. Tem cidades que ganham, recebem cota parte do ICMS astronômica. Por exemplo, Paulínia. Por quê? Porque um dia se instalou uma refinaria da Petrobras lá. Não houve mérito nenhum de ninguém. Lá em... No Rio de Janeiro, no EDISE, que é edifício sede da Petrobras, é tudo por sigla, né? Não, no EDISE, edifício sede da Petrobras, se decidiu que iam fazer uma refinaria no Planalto Paulista. E se escolheu que seria em Paulínia. E isso dá uma receita para Paulínia que é absurda. Eu diria mais ou menos em números. Paulínia deve receber 1,5 bilhão de ICMS, cota parte de ICMS, por ano, enquanto, vamos dizer, Campinas, que é do lado, e tem 20 vezes mais habitantes, recebe uma cota parte menor do que Paulínia. Então, eu poderia dar grandes exemplos. Então, tem que ser mais justa essa distribuição. Eu melhorei. Tem uma lei que se chama Lei Barros Munhoz, a Lei 8.510, de dezembro de 93, que entrou em vigor em 94. Melhorou para 500 municípios quase, e piorou para alguns poucos. Mas também não pode piorar. Você não pode castigar São Paulo, por exemplo, porque São Paulo tem um valor grande, mas São Paulo tem necessidades enormes também.
Você tem que corrigir distorções, como essa que eu mencionei, de Paulínia receber infinitamente mais do que merece, do que deve receber, em detrimento de outros municípios que precisam mais. Por exemplo, Itacoacoacetuba precisa muito mais, porque tem mais gente morando lá, tem favelas para resolver, tem milhares de problemas para resolver, do que outros que precisam de menos dinheiro para fazer frente aos seus problemas, para cuidar de saúde, para cuidar de educação e assim por diante. Então, eu sou a favor da melhoria do critério de distribuição do ICMS. Aliás, vai ter um outro projeto e eu vou ser relator também. Espero, ou imagino que seja, pelo menos já fui consultado e disse que topo. Enfrentar obstáculo é comigo mesmo. É o que me atrai, é o que me motiva a estar na política. Então, para melhorar, eu estou sempre disposto a trabalhar e a lutar. Mas cria o ICMS ecológico. Também não está bom o projeto. Eu vou me esforçar para melhorar. Agora, a vida legislativa deve ser assim mesmo. Você não deve imaginar que todo estado, ou todo município, ou país esteja pronto, acabado, não precisa mudar mais nada. A vida é uma mutação constante, você tem que estar se atualizando permanentemente. Então, eu entendo que esse projeto foi bem enterrado, digamos assim. Vou falar com o Daniel José, quem sabe a gente elabora um outro projeto melhor do que esse. Esse era catastrófico, era péssimo, não. Mas não era bom a ponto de merecer ser aprovado no presente momento. E eu, como coautor, reconheço isso. Acho que a decisão das comissões foi correta. Deputado, eu gostaria de falar um pouquinho sobre esse momento atípico que nós estamos enfrentando e que trouxe inúmeras mudanças para todo mundo. Mesmo em meio à pandemia do novo coronavírus, a Alesp utilizou aí a tecnologia como uma aliada para dar continuidade aos trabalhos, né? Então, os deputados continuaram participando de comissões, debatendo projetos, enfim, os trabalhos no Legislativo Paulista, claro, respeitando, né, as novidades trazidas pela pandemia do coronavírus e também prezando pela segurança de todos, continuou, né, de forma virtual. Então, eu gostaria de saber do senhor como foi, né, essa experiência ao longo do ano de 2020 com os trabalhos virtuais e qual que é o balanço que o senhor faz deste ano dos trabalhos do Legislativo Paulista. Olha, muito francamente, o nosso regimento interno é arcaico, obsoleto, antiquado e nada funcional. Ele amarra o funcionamento do Legislativo. Em 2007, quando eu assumi o segundo período de atuação parlamentar minha na Assembleia de São Paulo, eu tive um período em que eu fui deputado duas vezes e agora eu estou no quarto mandato dessa segunda vez. No intervalo, eu fui candidato a governador, perdi a eleição e voltei a ser prefeito da minha cidade, Itapira. Mas eu fiz uma proposta de melhoria do regimento. Eu era líder do governo na época, do governo Serra. E conseguimos mudar alguns pontos. Por exemplo, ao invés de se discutir um projeto em plenário de urgência, em regime de urgência, por 9 horas, ou melhor, por 12 horas, nós diminuímos para 6 horas. Mas ainda é muito. Tem dispositivos no regimento nosso que impedem o funcionamento rápido da Assembleia, que atrasam, que tornam difícil a aprovação de qualquer projeto. Vou dar um exemplo. Você, quando tem um relator de uma comissão analisando um projeto, esse relator apresenta o seu voto. Eu voto para ser aprovado o projeto assim, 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 assim. Aí um outro deputado da comissão pode fazer um voto em apartado, é um outro voto. Eu discordo do voto do relator e proponho que seja votado assim, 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 assado. Muito bem. Se o cara que apresenta o voto em apartado quiser, ele fala quantas horas ele quiser. O regimento manda que o projeto, que o voto, tanto o do relator como o voto em apartado, sejam unidos. Então, o cara que quer segurar o projeto e forçar uma modificação, ele fica lento. Eu mesmo já usei desse expediente. O deputado Rui Falcão segurou 17 horas lendo um voto, que foi enchimento de linguiça. Né? Você fica lá 20 horas, 30 horas lendo, até que ninguém aguenta mais.
que chega a um acordo. Então, isso é errado, isso tem que ser mudado no regimento. Então, eu acho isso, nós precisamos fazer um regimento mais adequado à nossa realidade. Sessão virtual é uma coisa boa, é uma inovação boa. Talvez, não só virtual, tenha que ter sessões também presenciais. Eu sinto falta do calor humano, de olhar no olho do colega, de discutir frente a frente. Eu acho que isso é salutar para o parlamento também. Eu acho que a gente deve aperfeiçoar o nosso regimento para poder fazer melhor a nossa nobre função, que é a função de legislar e, através de uma boa legislação, melhorar a vida das pessoas que vivem no querido Estado de São Paulo. Deputado, o nosso programa está chegando ao fim, mas eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem para o público da Rede Alesp, né? E também algumas expectativas para 2021. Olha, minha gente, com muita franqueza, o mar não está para peixe. Ou então, como dizem os meus conterrâneos da vida, que a coisa está tão brava que jacaré está nadando de costas. Realmente, nós vivemos um período terrível, nós precisamos desesperadoramente fazer política como ela deve ser feita. Infelizmente, não é isso que está acontecendo no nosso país. Mas nós não temos o direito de desistir do Brasil. Essa é a última frase do Eduardo Campos, antes de morrer naquele fatídico desastre de avião. Nós não temos esse direito, porque nós temos que pensar nos nossos filhos, nos nossos netos. E nós temos a obrigação de legar a eles, através de leis boas, de uma conduta política correta, exemplar, um amanhã melhor. Que Deus nos dê forças, coragem, e que Deus nos permita legarmos aos nossos filhos e aos nossos netos o país dos nossos sonhos. Deputado, muitíssimo obrigada por aceitar o meu convite, por participar do Conexão Legislativa de hoje. Foi uma honra recebê-lo no nosso programa. Pode ter certeza, Amanda. Foi uma honra muito grande para mim também participar desse programa maravilhoso. Um grande abraço a vocês. Em outra interessante entrevista, a jornalista Melissa Araújo falou virtualmente com a deputada Janaína Pascoal, do PSL. A parlamentar fez um balanço dos trabalhos nas comissões parlamentares de inquérito que ela integra aqui na Assembleia Legislativa. Aqui na Assembleia Legislativa, o regimento permite a tramitação de 5 CPIs ao mesmo tempo, com duração de até 180 dias. A deputada Janaína Pascoal, do PSL, é membro titular de 2 dessas CPIs em tramitação na casa, as CPIs das fake news e das quarteirizações. Para fazer um balanço dos trabalhos de ambas as comissões, recebo aqui no Conexão Legislativa a deputada Janaína Pascoal. Deputada, seja muito bem-vinda mais uma vez à Rede Alesp. Eu agradeço a oportunidade de diálogo, convite. Fico à disposição, sempre. Deputada, a senhora e os demais deputados conseguiram dar andamento aos trabalhos das CPIs, das fake news e das quarteirizações em meio às adversidades impostas pela pandemia. Como que a senhora avalia que foi esse desafio para os parlamentares, para o andamento dos trabalhos? Olha, eu penso que a Assembleia, né, no que tange a pandemia, ela pode ser apontada como um exemplo, porque a casa não parou, mesmo naquele período mais drástico, que o plenário ficou funcionando virtualmente, a atividade legislativa foi intensa, até mesmo criando normas para o enfrentamento da pandemia, votando diminuição de salário dos parlamentares, redução de verba de gabinete. Então, eu entendo que o trabalho foi bastante profícuo, e as CPIs, mesmo depois do retorno do plenário, vamos dizer assim, presencial, as CPIs seguiram virtuais, porque aqueles colegas que estão no grupo de risco não puderam vir, né, para trabalhar presencialmente aqui na casa, então eles seguiram fazendo os trabalhos nas CPIs à distância, e acabou facilitando, porque algumas testemunhas eram de fora do estado, e houve pessoas que foram ouvidas, assim, talvez até não se dispusessem a vir pessoalmente, né, presencialmente,
Eu entendo que essa modalidade virtual deveria ficar, sabe? Deveria realmente permanecer. Eu cheguei até a fazer alguns adendos em projetos que tramitaram para que nós tivéssemos essa alternativa de fazer, no, assim, talvez até uma atividade mista, né? Por exemplo, vamos imaginar que as CPIs no semestre que vem voltem a ser presenciais. Por que não instituir a tomada de depoimentos virtuais a fim de economizar recursos, passagens aéreas, estadas, facilitar, não é? Ouvi uma testemunha de Brasília, por exemplo. O fato de ser virtual facilita para todo mundo. Então, a pandemia teve um lado bom. Ela acabou quebrando um pouco alguns preconceitos, alguns tabus. Eu acredito que se a população tiver a cabeça aberta, né, e os dirigentes principalmente, temos todos a ganhar muito com isso. Com certeza, a senhora fez uma observação muito interessante com relação a essa questão do próximo semestre, de repente, ter essa possibilidade. Isso, de repente, ocasiona uma economia considerável. É uma proposta interessante. Deputada, mas falando um pouco mais sobre a CPI das fake news, ela foi muito esperada, dentro e fora da casa. A gente sabe, havia uma expectativa muito grande sobre essa CPI. Principalmente no sentido de criar regras que pudessem ajudar a impactar nas eleições, né? Porque esse era parte do objeto da CPI. A senhora ficou satisfeita com o andamento e o resultado dos trabalhos? É que eu tenho uma leitura bem diferenciada da que acabou prevalecendo nos meios de comunicação. Eu entendo desde o princípio, muito antes de me candidatar a deputada, que esse discurso todo em torno das fake news, ele é um discurso ideológico. Porque quando as mentiras eram provenientes exclusivamente da esquerda, ninguém queria cercear as redes, ninguém queria criar normas. A esquerda sempre mentiu, sempre atacou os opositores, e isso nunca incomodou os formadores de opinião. Quando começam a aparecer quadros de direita, né, e com isso eu não estou aqui defendendo agressividade, nem mentiras, nem ofensas, sejam elas perpetradas por quem quer que seja. Mas quando começaram a surgir quadros de direita, aí o discurso, né, em torno das teóricas fake news surgiu com força, as acusações. Então, eu sempre tive uma visão um pouco crítica desse fenômeno das fake news. Mesmo nos Estados Unidos, os textos acadêmicos, entre aspas, né, denunciando as fake news, eles só passaram a surgir depois da vitória do Trump, como se a esquerda tivesse um comportamento ético, vamos dizer assim, exemplar no debate público. Nós sabemos que não é assim. Então, assim, a denúncia, né, de que vamos dizer assim, entre aspas, né, um ditador como Trump ou um ditador como Bolsonaro só poderiam chegar ao poder com manipulação do debate público, das redes, essas denúncias são, na verdade, um discurso ideológico, né? A esquerda sempre defendeu a liberdade de manifestação, a liberdade nas redes, enquanto ela comandava. Quando a direita passou a utilizar as redes, aí a esquerda criou o discurso das fake news. Então eu sempre tive um olhar muito crítico, né, a esse discurso que acabou, vamos dizer assim, tomando conta, né, dos meios de comunicação, dos veículos de comunicação, das universidades, que são majoritariamente esquerdistas. Deputada, como parlamentar e agente do direito, onde a senhora acha que pode estar o problema da propagação da fake news? A senhora atribuiu essa questão a esse surgimento da extrema-direita no poder, mas a gente teve aí algumas coisas que as pessoas questionaram como propagação de notícias falsas. E eu queria saber da senhora, onde a senhora acha que pode estar o problema? É no controle das redes sociais ou
É a própria legislação que faz com que as pessoas achem que pode, colocar uma notícia falsa no ar. E aí a gente não fala só de política, fala, por exemplo, das pessoas que ensinam um remédio de doença e acaba agravando a doença, né? Determinada doença. Então, onde que a senhora acha que pode estar o problema? Eu sou uma defensora da liberdade de expressão, da liberdade de manifestação. Eu entendo que a má informação só é combatida com mais informação. Eu tenho muita preocupação com quem vai definir o que seja fake news, né? Mesmo nessa questão da Covid-19, muitos veículos de informação mentiram. Eu, por exemplo, defendo o tratamento precoce, alicerçada em vários casos concretos que eu acompanhei no sistema privado de saúde, no sistema público de saúde, a minha situação pessoal, né, como doente de Covid na primeira leva. Então eu defendo o tratamento precoce, mas eu nunca fiz propaganda da cloroquina. E jornais, né, veículos de informação que são considerados imprensa, né, noticiaram que eu estaria, vamos dizer assim, advogando o uso da cloroquina, confundindo dolosamente tratamento precoce com publicidade de cloroquina. Então, assim, só que quando é um jornal conceituado, quando é um blog, uma plataforma conceituada, aí eles não consideram fake news. Como também não considero fake news pelo fato de eu ser uma parlamentar de direita. Quando é parlamentar de esquerda, aí são vítimas, entendeu? Então, assim, é uma temática muito mais ideológica do que técnica. Eu entendo que a nossa legislação é boa. Quando sou crítica do projeto de lei em trâmite no Congresso Nacional, que me parece, muito embora a finalidade do parlamentar que criou, que é o senador Alessandro Vieira, seja uma boa finalidade, eu gosto dele. Confio na boa-fé do parlamentar, mas é um projeto que vai acabar instituindo censura. É um projeto que vai limitar a liberdade de manifestação. Então, eu defendo a nossa legislação. Quero destacar, entre os muitos depoimentos tomados na nossa comissão, né, parlamentar de inquérito, o depoimento do deputado federal Alexandre Leite, que foi o parlamentar no Congresso Nacional que requereu a criação da comissão da CPMI, porque lá é CPMI, né? É uma comissão mista entre Senado e Câmara. O deputado foi muito categórico ao dizer que pediu para instaurar essa CPMI para apurar aqueles joguinhos perigosíssimos que circulam nos WhatsApps, no YouTube, nos telefones de crianças e adolescentes, joguinhos que estimulam as crianças a se mutilarem, até a fazerem atos ainda mais graves, né, mais atentatórios à própria vida dessas crianças. Esse foi o intuito do deputado. O deputado queria investigar, a pedofilia, a pornografia infantil, a exploração de crianças e adolescentes nas redes. O requerimento dele foi um documento muito sério. Por isso que eu pedi para ele ser ouvido. E ele confirmou perante a nossa comissão que a CPMI que ele pediu para instalar foi deturpada, foi capturada pela esquerda com o objetivo de atacar, né, de maneira, eu entendo que construída, o governo Bolsonaro. E eu me sinto muito tranquila para dizer isso, porque eu sou uma crítica, né, contundente dos exageros do presidente, dos exageros dos seus filhos, dos deputados, né, que se apresentam como bolsonaristas, inclusive aqui na Assembleia Legislativa. Então, eu me sinto confortável para dizer que aquela CPMI, ela foi montada para atacar o presidente, para enfraquecer seu governo, para fazer provas construídas de uma suposta fraude que não aconteceu durante as eleições, para emprestar prova para a Justiça Eleitoral. Então, o depoimento do deputado federal Alexandre Leite, ele foi muito importante para descortinar essa situação. E a nossa CPI, né, infelizmente,
o relatório final, que foi aprovado pela maioria, não externou, não demonstrou isso, mas a nossa CPI, para quem acompanhou as audiências, ela foi muito útil para desmascarar, né, essa ficção que foi e é a CPMI no Congresso Nacional. Deputada, a senhora falou de algumas questões que são muito interessantes a gente abordar aqui, até com relação a essa propagação das fake news, que são, por exemplo, os joguinhos que pode causar problema para todos nós. Qualquer um que tenha criança em casa pode estar sujeito a uma notícia falsa que leva uma consequência muito grave. A outra questão é a da saúde. Aí eu fico, eu até uso minha mãe como exemplo, que obviamente que quando chega alguma coisa para cuidar da saúde das pessoas, ela tem o ímpeto de repassar essa informação, né? E para ajudar, para dar para ver se ela pode contribuir de alguma forma com aquela informação que ela recebeu. Nesse caso, a senhora avalia que a responsabilização de quem criou a notícia de má fé deve ser mais severa? Ou seja, de acordo com a consequência da notícia disseminada, poderia haver uma responsabilização diferente? A gente sabe aqui, eu dei o exemplo da minha mãe. Ela não está agindo de má fé, ela está propagando para ajudar. Mas quem criou a notícia fez de má fé, fez sabendo que aquela notícia não era real. Então, essa pessoa que fez sabendo que não era real, ela tem que ser mais, severamente responsabilizada? Não, sim, se você tem alguém, por exemplo, que cria um joguinho para induzir uma criança a praticar algum ato contra a sua própria vida, contra a sua integridade física, ou alguém que cria um material e passa a circular nas redes para, por exemplo, estimular a compra de alguma substância, né? Vamos dizer assim, anunciando que essa substância seria positiva para a saúde das pessoas, para a integridade física das pessoas, e essa pessoa que criou, inclusive, poderia lucrar com esse anúncio, sim, ela poderia ser punida, inclusive com base nos artigos do Código Penal que prevêem colocar a saúde pública em risco. O que eu penso é que nós já temos dispositivos para isso, talvez não tenhamos. Ou melhor, temos, mas ainda faltem instrumentos para cercear essa propagação. Então, aqui é o que eu acho que as redes poderiam ajudar. Se você tem um material que coloque em risco a vida das pessoas, né, a vida de crianças, de adolescentes, de maneira assim muito clara, eu não vou ficar dando exemplo, porque eu tenho medo de alguém ouvir o exemplo e ter ideia. Mas eu já vi assim notícias de crianças que foram hospitalizadas, adolescentes hospitalizados por determinadas competições que são lançadas na internet, né? Certos desafios que são feitos. Então, se conseguir identificar quem iniciou, essa pessoa pode ser inclusive presa. Né? Então, quanto a isso, não se confunde com liberdade de manifestação. Jogos suicidas, jogos que estimulem a autolesão, ou a prática de ato violento, vídeos que estimulem a prática de crime, né? Isso você tem na hipótese mais leve, instigação. Você pode ter coautoria, pode ter participação do crime que vier a ser cometido. Então, o Código Penal prevê claramente essas hipóteses. A minha preocupação é com a censura que muitos veículos de informação desejaram, né, realizar, inclusive durante a pandemia. Então, eu vi, formadores de opinião dizerem que qualquer médico que desse um depoimento falando da sua experiência pessoal como médico, defendendo o tratamento precoce da Covid-19, que esse médico estaria a propagar fake news. Né, retiraram do ar vídeos de uma médica que atende nos Estados Unidos e ela estava dando um depoimento dos vários casos que ela atendeu, tratando com medicamentos precocemente e o sucesso que obteve. E as plataformas tiraram do ar como se fosse fake news. Então, peraí,
Tem que dividir, tem que separar, né? O que é o depoimento de um profissional que conhece da matéria, que tem uma percepção sobre ela, que pode ser diferente daquela eleita pelos meios de comunicação, e o que é material criado de má fé, entendeu? Sim, sem Entendeu? dúvida. Porque Deputada, assim, agora tem que tomar cuidado, né? Porque tem a questão político-partidária. É, no começo sim. da pandemia, elegeram o ministro Mandetta como um verdadeiro Deus. Eu mesma, no começo, seguia à risca o que o ministro dizia: fique em casa, espere agravar, só procure um hospital quando estiver com falta de ar. E graças a isso, eu quase morri, entendeu? Então, assim, só que ele foi elevado à condição de um Deus. E ainda hoje, mesmo toda a realidade demonstrando que o tratamento precoce é o melhor caminho, aquelas falas iniciais do Mandetta são colocadas como realidade, entendeu? Como lei. E quem fala o contrário é acusado de propagador de fake news. Então, peraí, isso aí é censura. Deputada, agora falando um pouquinho sobre a CPI das quarteirizações, que foi muito importante também, porque afinal de contas são os contratos, né, com o setor, com o terceiro setor. Então, quer dizer, são muitos os contratos que o Estado tem. Os deputados se debruçaram sobre um vasto material, público e privado aí, entre essas relações pública e privada de contratos. A senhora avalia que nesses 180 dias eles foram suficientes para compreender todas essas relações de quarteirização? É possível que a CPI, das a exemplo da CPI das organizações sociais que acabou gerando essa das quarteirizações, a gente tem uma terceira CPI para tratar desse assunto, desses contratos que são tão, como eu falei, tão importantes para o Estado, para a relação entre o governo e o serviço privado. Na minha percepção, não é necessário fazer uma terceira CPI. Eu entendo que essa CPI foi muito, muito, muito válida, útil. O que eu entendo que é necessário fazer, já no início do ano que vem, sugerir isso ao presidente da CPI, né, o deputado Chedid, e à presidente da Comissão de Saúde, deputada Annalise, que era a nossa vice, né, na CPI. Sugeri realizarmos uma audiência pública com o fim de debater tanto o projeto de lei que já está em trâmite na casa, como o projeto de lei que o deputado Tiago Auríquio apresentou no seu relatório final, que foi aprovado por maioria. Eu não votei favoravelmente ao relatório, preferi me abster. Por quê? Porque eu entendi que o trabalho da CPI foi de apurar irregularidades e ilicitudes. Nós não abrimos, e esse não é o papel mesmo de uma CPI, espaço para os vários participantes do sistema de saúde, sejam públicos, sejam privados, sejam OSs, né, para que eles trouxessem as suas sugestões, um espaço de debate mais amplo. Então, me parece que numa seara tão complexa, para apresentar um projeto de lei, deveríamos fazer esta audiência pública primeiro, entende? Então, assim, eu penso que é mais um trabalho da Comissão de Saúde, para fins de, a partir dos diagnósticos realizados na primeira CPI das OS, nessa segunda CPI das quarteirizações, nós consigamos aprimorar a legislação. Eu sou uma defensora aguerrida de que haja limitações na remuneração dos diretores, tanto das OS como das Santas Casas. Não me parece admissível que entidades, sejam privadas, sejam sociais, mas que vivem principalmente do dinheiro público, que estas entidades possam pagar, por exemplo, 80 mil, 90 mil, 100 mil, 120 mil reais de salário para os seus dirigentes. E isso ocorre. Então, a meu ver, a bem da verdade, já há uma limitação, mas nós teríamos que fazer isso de maneira mais categórica. Por outro lado, vários colegas da CPI defenderam limitar a participação de algumas OSs, né, no Estado. Falar em 20% de maneira assim mais aleatória,
E a gente, eu, tanto eu como o colega do Novo, o deputado Sérgio Vitor, nós ficamos com medo de esse tipo de regramento muito fechado findar por prejudicar os agentes que são sérios, entendeu? Que são importantes. Porque, muito embora haja problemas, e há, é impossível deixar de reconhecer a qualidade da saúde pública no estado de São Paulo. É, o estado de São Paulo. O Brasil já é uma referência em termos de saúde pública para o mundo, porque na maior parte do mundo não existe uma malha de saúde pública, né, ampla igual ocorre no Brasil. Eu sei que todos nós reclamamos, entendo que tem legitimidade nas reclamações, mas a verdade é uma só. Quem já morou fora, quem já passou um tempo fora, quem já adoeceu fora do Brasil, sabe que o sistema de saúde que há no nosso país não há em outras partes do mundo e em São Paulo especificamente. Então, é necessário ter a responsabilidade de trabalhar para melhorar o que está ruim, sem correr o risco de prejudicar o que está bom, entendeu? Então, eu acho que tem que ser um trabalho com muita responsabilidade, né? Dos depoimentos tomados, chamou muito a minha atenção o depoimento dos dirigentes do SECOMSE, que eram os responsáveis pela gestão do Cross. Eu fiquei intrigada porque eles desistiram de participar do chamamento para seguir administrando o Cross. E eu quis entender por quê, né? Eu quis saber se, por exemplo, eles tinham sofrido alguma pressão política, se em algum momento eles foram convidados a se retirarem, tá entendendo? E a resposta que eles trouxeram, ela me assustou muito, porque eles disseram que faziam um trabalho sério, um trabalho importante, e os próprios membros da CPI reconheceram isso, mas que eles foram tão expostos na CPI primeira das OS que eles desistiram de gerenciar o Cross. Então, a CPI, ela tem que ser dura, ela tem que ser rígida, ela tem que ser técnica, mas tem que ter a responsabilidade de não expor pessoas que estão fazendo um trabalho sério, entendeu? Né? Daí que eu fui muito rígida com o relatório final, porque alguns colegas disseram assim: olha, teve esse problema com a CPI, com a OS lá, Pacaembu, a OS de Birigui. E aí daí concluíram que nenhuma OS é séria, que é uma ficção. Eu falei, não, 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 a gente não pode pegar um caso e tomar aquele caso como a realidade posta, entendeu? Porque a gente pode prejudicar um sistema que é bom. Deputada, a senhora ao longo do, a senhora falou sobre a questão dos salários e falou durante a CPI sobre isso, que a senhora recebeu denúncias sobre esses salários abusivos aí, por parte dessas organizações. A senhora continuou recebendo essas denúncias ao longo da CPI? Eu acredito que isso foi muito interessante. No início, eu tinha recebido várias denúncias antes. No início da CPI eu também recebi várias. Com o decorrer do tempo, eu acredito que as pessoas começaram a escrever diretamente para o presidente, entendeu? Então, com o decorrer da CPI, essas denúncias passaram a diminuir. Entendi. Ah, bacana. Deputada, a senhora citou a oitiva da SECOMSE, e eu queria citar uma outra oitiva que deu uma situação um pouco aí complicada. Eu não nem vou aqui comentar qual é a empresa, mas o depoente entrou ali em contradição durante a oitiva e rapidamente os deputados perceberam a contradição, mesmo em ambiente online. Isso é uma coisa que é importante observar, que cada deputado estava na sua localidade, todo mundo conseguiu ali em sintonia perceber aquela situação que estava fora do que havia sido proposto ali naquela conversa e acabou até gerando novos desdobramentos assim para as investigações da CPI. A senhora acha que a sintonia dos trabalhos entre os parlamentares, a minúcia, de que cada um, se debruçou ali sobre todos esses documentos, a integração entre todos os parlamentares, foi o segredo para o bom andamento da CPI das quarteirizações?
Olha, é interessante porque havia, né, e há muitas divergências ideológicas entre os vários colegas, né? Por exemplo, muitos colegas se apegaram bastante à questão dos médicos e os enfermeiros serem contratados pelo meio de OS, OS não, perdão, de pessoa jurídica, né? Eles eram contratados como pessoas jurídicas e não pela CLT. Então, por exemplo, o colega do PT, que tem uma pauta mais sindical, o próprio presidente, o colega Tiago Aurício, eles se apegaram muito por essa linha, né, de uma questão trabalhista. Eu e o Sérgio Vitor, que temos uma visão mais de liberdade de iniciativa, até por força do depoimento do presidente do Tribunal de Contas do Estado, dizendo que é um desejo, é uma preferência dos médicos serem contratados nesse formato, nós nos focamos mais, por exemplo, eu, na busca de ilicitudes mesmo, desvio de dinheiro público, contratos fraudulentos, falsificados, e o deputado Sérgio Vitor no desenvolvimento de meios de coibir práticas, né, de ilicitude. Então, assim, regras de compliance. Então, eu penso o seguinte, esses vários olhares, de certa forma, possibilitaram avaliar, né, o fenômeno das OS, das quarteirizações, de maneira ampla, de maneira ampla. Eu participei de todas as reuniões, tanto na CPI das quarteirizações como na CPI das fake news, né? Eu participei de todas. Então, eu pude realmente testemunhar, né, que houve essa sintonia fina entre os membros, somente nas quarteirizações. Mesmo com as divergências, havia um respeito muito grande, uma confiança no trabalho do outro, né, que talvez não tenha havido na CPI, talvez não com a mesma força, né, na CPI das fake news. Houve uma maior desconfiança ali na CPI das fake news, do que houve nas quarteirizações. Por isso talvez tenha fluído um pouco melhor, né? Um pouco melhor. Mas aí no final, essa linha mais sindical, né, dos colegas, do colega do PT, do próprio presidente, ela acabou ganhando muita força, entendeu? Né? Por exemplo, o colega Tiago Aurício, que foi o relator, ele analisou muitos contratos na área de cultura, em especial a questão da OSESP, né? E ele dedicou uma parte muito longa do relatório dele para a contratação dos músicos. E ele partiu do pressuposto de que contratar os músicos como pessoas jurídicas seria uma ilegalidade, entendeu? E assim, muitas vezes o músico tem outro trabalho, nem ele quer, entendeu? Uma relação CLT. E eu falei, meu Deus do céu, a orquestra é um dos maiores orgulhos de São Paulo. Ele próprio reconheceu que é a maior orquestra da América, maior orquestra da América Latina. Então eu falei, eu não posso assinar um relatório que atribui uma ilegalidade, uma irregularidade que eu não enxergo, entendeu? Né? Que eu não enxergo. Mas o trato entre os colegas foi muito respeitoso, diferentemente do que aconteceu na CPI das fake news. Que eu saiba, ninguém foi para a rede social atacar o outro colega que votou de maneira diferente, entendeu? Houve um respeito muito grande, né? Então eu tive uma divergência nessa parte com o colega Tiago, com o colega José Américo. Mas nem eu fui às redes atacá-los por eles pensarem diferente, nem eles foram às redes, né, me atacarem. Cada um deu seu voto conforme a sua convicção, de maneira fundamentada. Mesmo ficando me abstendo da votação do relatório final, eu fiz o sub-relatório, apresentei, ele integrou o relatório final. Então foi um trato muito respeitoso. Na CPI das fake news, já não foi tanto, porque houve colegas assim que terminou a votação, já foi para a rede social fazer acusações, fazer ilações, né, para lacrar, entendeu? E são as mesmas pessoas que reclamam de fake news, mas tudo bem, faz parte, né?
E nós vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos em instantes. Estamos de volta. A reportagem da Rede Alesp entrevistou virtualmente o deputado estadual Alex de Madureira, do PSD, sobre o orçamento de 2021 e outros assuntos importantes. Deputado, queria começar falando sobre o orçamento de 2021. A gente sabe, né, o senhor foi relator aí da Lei de Diretrizes Orçamentárias, né, que define as metas e prioridades orçamentárias, isso foi no ano passado, então foi relator do projeto de lei do orçamento do Estado para 2020. Queria que o senhor analisasse um pouco esse momento de pandemia e a importância do setor de saúde e a imprevisibilidade de 2021 para a gente fazer um orçamento agora em 2020 para prever, né, como é que serão distribuídas as verbas. Qual que é a análise que o senhor faz desse orçamento imprevisível, mais imprevisível que outros anos, que a gente tem para 2021? Bom, Luciano, só fazendo um panorama com o que foi em 2020 para esse ano agora, essa projeção que nós estamos fazendo para o ano que vem, o orçamento que eu fui relator em 2019, nós tínhamos uma programação para que o ano de 2020 fosse um grande ano, um ano de desenvolvimento, um ano de investimentos do governo do Estado, um ano onde nós achávamos que teríamos condições de executar esse orçamento de uma forma muito tranquila. Infelizmente, né, a partir do mês de fevereiro, começaram a ter os primeiros casos, em março, né, houve essa pandemia, e não só no Estado de São Paulo, mas em todo o Brasil, em todo o mundo. Então, não é um problema regionalizado, foi um problema mundial. Com isso, houveram muitos contingenciamentos por parte do Executivo, necessários, né, para que houvessem recursos disponíveis para os investimentos na saúde, que tiveram que ser muito rápidos. Então, eu vejo que a Assembleia Legislativa tomou as ações necessárias, decretando calamidade pública no estado de São Paulo, na capital de São Paulo, e também decretando em todos os municípios, deixando aberto para que os municípios pudessem, eventualmente, declarar calamidade pública em seus municípios. Isso fez com que nós tivéssemos um ano muito atípico, né? Nós não tivemos investimentos em infraestrutura, os investimentos foram muito focados na área de saúde, principalmente no combate à pandemia. Terminando o ano, Luciano, nós temos uma previsão muito boa, né? Os meses, nesses últimos meses, de setembro para cá, nós já tivemos indicadores positivos. O mês de outubro, por exemplo, nós fechamos acima da meta que nós tínhamos no orçamento do ano passado. Então, houve uma resposta da economia no Estado. O mês de novembro também, nós ultrapassamos a meta, que seria a meta estipulada na lei orçamentária do ano passado. E dezembro, nós esperamos que seja melhor ainda, e nós estamos vendo essa movimentação da economia, para que nós tenhamos um mês de dezembro ainda melhor do que foi outubro e novembro. Essa peça orçamentária que chegou aqui na Assembleia em 30 de setembro, ela começou a ser discutida, recebeu mais de 15 mil emendas, né, apresentadas pelos deputados, quase 16 mil emendas. Hoje o relator é o delegado Olim. E nessa peça orçamentária nós já temos uma previsão melhor para 2021. E o governo do Estado também tem uma previsão de que nós tenhamos até um superávit para o ano que vem. Isso é muito bom, porque nós vemos que teremos recursos para investimento não só na área de saúde, mas também nas principais áreas de educação, segurança pública e também em infraestrutura. Então, a projeção que nós fazemos, Luciano, é de um ano muito melhor para nós no ano que vem. Você acha que a imprevisibilidade da pandemia pode afetar, né? Porque a gente não tem ideia do que vai acontecer. Todo mundo achava que a pandemia ia acabar agora no fim de 2020, mas ela está persistindo, o número de casos está aumentando.
com isso, será preciso colocar mais verbas, né, fazer a dotação orçamentária de mais verbas aí para essa área de saúde, já que existe essa imprevisibilidade? Qual que é a análise que o senhor faz? Olha, eu acho que não, Luciano. Eu acho que os recursos que estão alocados na saúde, por tudo aquilo que o Estado já se preparou, né, é claro, eventualmente as coisas podem mudar, como aconteceu em 2020. Nós temos que estar preparados para isso. Porém, eu acho que nós estamos caminhando para ter uma imunização da população, né, já no início do ano de 2021, o que eu acho que vai trazer a segurança para todos nós. Nós estamos vendo isso na Europa, nós estamos vendo isso nos Estados Unidos, os governos se preparando para a imunização da população. Eu acho que só com a vacina que vai trazer uma segurança para a população e para os governantes, né? De um modo geral, para os municípios, para o Estado e para o Brasil como federação. Então, eu entendo esse questionamento seu, mas eu acho que a partir do momento que nós tivermos a vacina com segurança, com eficácia e devidamente registrada, devidamente colocada para a população, eu acho que nós vamos ter segurança nessa parte da pandemia. Com isso, o governo vai poder, quando eu digo governo, eu incluo o legislativo também, nós vamos ter condições, sim, de termos um desenvolvimento muito melhor. Eu tento ser uma pessoa, Luciano, muito positiva, né? Eu sempre tento ser muito positivo, apesar de me preparar, às vezes, para o pior, esperando o melhor. Mas eu acho que nós vamos ter um ano de 2021 muito bom, nós vamos ter um ano de 2021 de retomada da economia, de retomada da geração de emprego, de retomada da confiança da população, da confiança das indústrias em poder fazer os seus investimentos. Eu acho que nós vamos ter um ano de 2021 muito bom para todos nós. É lógico, nós vamos iniciar agora, estamos praticamente no final do ano, estamos iniciando e esperando que essa vacina venha para selar de vez e trazer uma segurança para todos nós. Lembrando que a vacina tem que ser segura, em primeiro lugar, não trazendo efeitos colaterais, não trazendo nenhum tipo de problema para quem tomar. Segundo lugar, eficácia, ela tem que ser eficaz, ela tem que nos proteger da doença, nos proteger do vírus, né? E estar certificada, que eu acho que é o mínimo, né? E é isso que o governo do estado está buscando, o governo federal também está buscando mais opções, e nós ouvimos isso pelo ministro da Saúde falando sobre esse assunto, e acho que nós estamos no caminho certo, olhando também para outros países, e espero, Luciano, com muita fé, que essa pandemia está acabando. Ah, tomara, a gente espera, é bom ouvir essa mensagem positiva do senhor. Você acredita que em 25 de janeiro o governador João Dória falou o início da vacinação em 25 de janeiro, que coincide aí com o aniversário aqui da capital paulista. Você acredita que a partir daí, você acredita que efetivamente essa data é uma data que a gente pode trabalhar com ela para falar mesmo desse início da vacinação? Deve começar no dia 25? Como é que o governo está se planejando? E como é que a Assembleia pode ajudar nesse momento aí, né, que é um momento importante para todo mundo e um momento muito aguardado por todos nós? Olha, Luciano, eu acho que o governo está no caminho certo, né? Eu ouvi essa semana o secretário, nosso secretário Jean Gorenstein, secretário de Saúde do Estado, falando sobre isso. E exatamente segurou um pouco mais uma semana aí a solicitação do registro definitivo da vacina. Nós, tendo esse registro definitivo, pelos estudos que já foram feitos pelo Instituto Butantan, estão garantindo a segurança da vacina, como eu disse em primeiro lugar, e a eficácia da vacina, né? Então vamos lá, nós temos um caminho a percorrer. Nós conseguimos comprovar a segurança da vacina, ela não tem efeitos colaterais, ela não vai fazer mal para quem tomar, é o primeiro ponto. Segundo passo, a eficácia da vacina, com os testes que já estão sendo feitos da fase 3, estão já finalizados, considerou-se a eficácia da vacina,
em mais de 90%, 95%. Então, nós temos uma vacina que é segura e eficaz. O terceiro passo, que eu acho que é o passo que vai consolidar tudo isso, é a questão do registro definitivo. Com o registro definitivo da vacina, ela pode ser colocada num plano de imunização, seja ele estadual, federal. Se o governo federal tomar pé e colocar num plano de imunização nacional, a vacina deve entrar nesse plano nacional. Se até lá nós não tivermos um plano de vacinação no âmbito nacional, o governo do estado vai disponibilizar essas doses de vacina para a população. E é claro que tem um critério, né? E isso já foi definido. Em qualquer plano de imunização, seja nacional ou estadual, vai ser da mesma forma. Profissionais de saúde, também as pessoas em idade de risco. Então, tem várias situações aí colocadas que são definidas, né, pelo plano de imunização. Então, eu acho que nós estamos no caminho certo. Se nós formos olhar um mês atrás, nós estávamos muito mais longe do que nós estamos hoje, né? Então, eu espero que esse dia 25 de janeiro também seja o dia de início da vacinação. E se pudesse ser antes, eu gostaria que fosse antes. Mas se for realmente no dia 25 de janeiro e tudo caminha para isso, nós esperamos que isso traga a segurança para todos nós. A gente espera que traga a segurança, que volte à normalidade. Existem pessoas aí falando sobre a possibilidade de virem as pessoas fazerem um turismo aí de outros estados para virem buscar, para virem se vacinar aqui em São Paulo. O governador já falou que serão muito bem-vindos, que é possível essa vacinação. Como é que o senhor vê essa movimentação se São Paulo começar a vacinar primeiro que outros estados? Luciano, São Paulo São Paulo sempre foi assim, né, na vanguarda das coisas no país. E não é porque nós estamos no estado de São Paulo, isso é uma realidade, né? Pessoas vêm muitas vezes fazer tratamentos de saúde em São Paulo, né, porque não acham esses mesmos tratamentos nos seus estados. Isso é ruim por um ponto, porque deveria ser um tratamento igualitário para todos os estados. Mas, infelizmente, né, São Paulo vive uma situação diferenciada do resto do país, com relação à economia, com relação à saúde, com relação a outras áreas também, né? É óbvio que nós temos estados que têm também uma certa segurança, uma certa tranquilidade, com relação, inclusive, às suas contas. Eu conversava essa semana com o prefeito eleito de Belo Horizonte, o Alexandre Calil, e ele estava falando, por exemplo, da situação do estado de Minas Gerais. É lamentável a situação econômica do estado de Minas Gerais. Chegou num ponto que está podendo atrasar salário dos funcionários públicos, podendo atrasar 13º, né? Então, os serviços essenciais correndo risco. Isso é muito ruim. Estado vizinho nosso aqui passando por uma situação assim. Agora, o governador, acho que está deixando também muito claro que as pessoas que vierem em busca da vacina, estando nessas condições que nós falamos e essas pessoas que terão que ser vacinadas primeiro forem vacinadas, eu não vejo nenhum problema, né? São Paulo sempre foi e sempre esteve de braços abertos para todo o Brasil. Tanto é que a formação de São Paulo, não só da capital, de alguns bairros, com imigrantes, né, com pessoas vindo de outros países também e de outros estados, São Paulo sempre esteve de braços abertos e continuará de braços abertos para toda a população. Afinal de contas, Luciano, nós estamos no estado de São Paulo, mas todos nós somos brasileiros. Pois é, todos nós, né, estamos aí transitando de estado para estado. Falando um pouco do relaxamento, deputado, a gente está vendo, infelizmente, nesse momento, está acontecendo um aumento no número de casos. Nós estamos vendo aí um relaxamento de muitas pessoas, a gente passa em vários lugares, bares, as pessoas sem máscara. Como é que o senhor vê esse momento em que a população, em que o número de casos está voltando a aumentar, mas a população não está tomando mais as medidas necessárias, ou uma boa parte da população
não está tomando mais as medidas necessárias aí para evitar o contato do coronavírus. A gente tem o Natal, a gente tem aí o pessoal indo visitar os parentes e pode levar inclusive um presente não indesejado para os parentes, que é a Covid. É que só vê esse relaxamento. Olha, eu acho muito preocupante, Luciano. Infelizmente, a gente vê cenas diariamente de situações que estão acontecendo, as pessoas realmente num relaxamento que é ruim, porque essa sensação de segurança, ela não existe, né? Nós ainda não estamos nessa situação de segurança. Eu estive nesse final de semana passada, eu precisei ir até o shopping, porque como eu por exemplo, falei com a minha esposa, falei, olha, nós vamos para lugares que tenham possa haver aglomeração de pessoas, se for muito necessário. Mercado, shopping, essas coisas. E eu precisava ir para o shopping para resolver uma situação na operadora de celular. Então, a loja só tem no shopping. Não tem outra loja que eu poderia ir. E eu me assustei, sinceramente, eu me assustei por conta da quantidade de pessoas que estavam. Para você ter uma ideia, tem a fila do lado de fora do shopping, porque os shoppings estão controlando o acesso das pessoas, com verificação de temperatura e com contagem de pessoas que entram. Então, chegou um certo momento que eu estava lá dentro. Quando eu fui sair, eu percebi a fila que estava do lado de fora. Eu perguntei para o segurança, eu falei, olha, mas essa fila é para entrar? Ele falou, nós chegamos na capacidade máxima, né, permitida, né, se não me engano, 30 ou 40% da lotação do shopping. Ele falou, então nós estamos esperando. Quando saem duas pessoas, entram duas pessoas. Saem cinco pessoas, entram cinco pessoas. Então nós estamos controlando na porta quantas pessoas saem, quantas pessoas entram. Então isso me preocupou muito, pelo volume de pessoas que tinham dentro do shopping nesse final de semana passado. E sem segurança nenhuma, né? Lógico, ali dentro do shopping, todo mundo de máscara, né? Mas nós temos visto imagens, infelizmente, de lugares cheios de pessoas, festas, bares, lanchonetes, restaurantes, e as pessoas não tomando os devidos cuidados, né? Eu acho que nós devemos continuar, sim, tomando os cuidados até que venha a segurança para nós, que eu acho que virá somente através da vacinação. Qual que é a posição do senhor em relação ao culto religioso? O senhor que é pastor, medidas preventivas, em celebrações, qual que é a análise que o senhor faz? Eu acho que tem que respeitar as regras, né? Nós temos que respeitar as regras. Tem regra, Luciano, tem que ser respeitada. A regra não foi colocada aleatoriamente, né? Ela tem que ser respeitada. É 30% da capacidade? Vamos calcular qual é a capacidade, vamos respeitar o distanciamento, vamos utilizar o álcool gel, vamos utilizar a máscara. Então, eu acho que o primeiro ponto é nós respeitarmos as autoridades, né? Como você disse, eu sou pastor evangélico, então eu acho que em primeiro lugar, respeito às autoridades, né? E respeito à vida, né? Em primeiro lugar na nossa vida. E lógico, né, as pessoas estão buscando na fé também um conforto, um consolo por aqueles entes queridos que foram perdidos, pelo medo que estão passando por conta da situação da pandemia, buscando um conforto para a sua recolocação no mercado de trabalho, colocando isso na sua fé para que possa receber essa oportunidade de emprego novamente. Então, são várias situações que levam as pessoas a procurar as igrejas, sejam elas quais forem, sejam igrejas evangélicas, sejam igrejas católicas, sejam espíritas, né? Os motivos pelos quais levam as pessoas para a igreja é porque elas acreditam em alguma coisa e vão buscar conforto às suas almas, né? Para que haja essa resposta, né? Que todos nós esperamos. Deputado, voltando ao orçamento, queria falar com o senhor de emendas parlamentares. O senhor fez emendas ao orçamento. Queria que o senhor falasse um pouco das emendas do gabinete, do mandato do senhor. Luciano, eu apresentei várias emendas ao orçamento do Estado. Acho que posso citar duas aqui que são importantes.
Uma delas é com relação aos escreventes judiciários, que é uma categoria importante no Poder Judiciário, quem auxilia ali os cartórios e os juízes para que os processos possam ter o seu andamento, e eles estão defasados na sua contratação com relação aos concursos públicos que foram feitos. Então, eu fiz duas emendas nesse sentido para que garantisse o recurso no orçamento do Estado para que o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo pudesse chamar esses aprovados nos concursos públicos de escreventes técnicos judiciários e de outras áreas também com relação ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Outra emenda importante também, que é relacionada à saúde, foi do ICESP, do Instituto do Câncer do Estado de São Paulo. Na composição do orçamento desse ano, houve um corte no orçamento do ICESP, algo em torno de 54 milhões de reais. Então eu propus uma emenda para recomposição desse recurso do ICESP. Uma vez que o ICESP ele presta um serviço, um atendimento com excelência para as pessoas em tratamento de câncer no Estado de São Paulo, e um tratamento totalmente gratuito. Um tratamento totalmente gratuito, 100% SUS, é o atendimento do ICESP. E para quem não conhece o ICESP, tem a oportunidade de conhecer, eu convido você a conhecer o ICESP. É um hospital lindo, um hospital com profissionais de excelência, munidos ali pela Faculdade de Medicina da USP. Então, além de ser um centro de atendimento, é um centro de pesquisa muito importante para o combate e para o tratamento de câncer no Estado de São Paulo. Então, por que essa recomposição, Luciano? Muito rápido para explicar. Infelizmente, o tratamento de câncer não é algo que você vá lá, tem um atendimento e vai embora para casa. E nunca mais você volta. Os pacientes são recorrentes. Eles ficam no tratamento por muitos anos. Tem pacientes que estão em tratamento há 4 anos. Outros estão há 5, 6, 7. Chegam a ficar em 8 anos em tratamento. Tem o período do tratamento, tem o período de acompanhamento pós-tratamento, se cirúrgico ou não cirúrgico, seja invasivo ou não invasivo, seja com quimioterapia, radioterapia, ou seja mesmo cirurgia para remoção dos tumores, e aí a pessoa continua em acompanhamento pelo ICESP. Então, não é simplesmente um paciente que chega, é tratado e vai embora. Esse paciente fica no sistema, às vezes, por muitos anos. E esse orçamento é para garantir que o ICESP continue fazendo esse tratamento desses pacientes recorrentes, mas também não deixe de receber pacientes novos. Porque se ele não tiver orçamento suficiente, ele vai ter que ficar rodando ali com seus pacientes recorrentes, são aqueles que estão em tratamento, mas vai impossibilitar dele receber pacientes novos. Isso é que nós não queremos. Então, essa emenda eu apresentei, ela foi em parte acatada pelo relator, eu fiquei muito feliz com isso. Tive um apoio muito grande da deputada Janaína Pascoal, que foi uma defensora também dessa emenda do ICESP, e fiquei muito feliz por isso, mas acho que é mais uma conquista aí para o Estado de São Paulo e para o sistema de tratamento oncológico. Deputada, a gente está quase terminando o programa. Quais são as perspectivas aí? O que o senhor prevê para o mandato do senhor em 2021? Quais são os projetos? O que o senhor espera aí desse próximo ano? Olha, com relação aos projetos, nós tivemos um projeto de lei aprovado agora, o 17.301 de 2020. É um projeto que visa proteger o consumidor, usuário de farmácias e drogarias. Hoje, infelizmente, você chega numa farmácia, ninguém te dá bom dia, boa tarde, nem boa noite. Eles perguntam qual o seu CPF, né? E sem explicar, muitas vezes, o motivo pelo qual estão fazendo. Então, nós apresentamos um projeto de lei e, infelizmente, nós tivemos algumas denúncias de informações que estavam sendo compartilhadas com planos de saúde, compartilhadas com outras empresas, né? Dados que são dos usuários de farmácia. Então, esse projeto de lei proíbe que as farmácias peçam seus dados, principalmente seu CPF, sem explicar devidamente o porquê.
né, e sem a devida autorização do usuário de farmácia ou drogaria. Esse foi um projeto de lei. Eu tenho outros projetos de lei, inclusive um que deve ser aprovado agora até o final do ano, sobre as escolas de tempo integral no estado de São Paulo, as escolas estaduais. Esse projeto de lei complementar é para corrigir uma lei de 2012, que à época era a lei correta para o momento, mas hoje nós estamos vivendo outro momento, com o aumento do número de escolas de tempo integral. Os professores que porventura saíram do tempo integral e hoje querem retornar não conseguem, porque tem um pedágio, chamado pedágio, de 5 anos que esses professores têm que esperar para poder retornar ao tempo integral. Então nós estamos tirando isso do texto, tirando isso da lei de 2012, uma lei complementar, para que possa corrigir isso no texto e os professores não serem penalizados hoje com relação às escolas de tempo integral. E também tem um projeto que deve ser aprovado também agora sobre o Dezembro Verde, que é o mês do combate ao abandono de animais. Né? Então, todos esses projetos, Luciano, nasceram de provocações da população. Né? Então, pessoas que nos procuraram, sentaram conosco, discutiram o projeto e nós apresentamos esses projetos de lei e aprovamos um e devemos ter aprovado esses dois projetos antes do final do ano ainda. Tá certo, deputado Alex Madureira. Muito obrigado pela sua participação aqui no Conexão Legislativa. Eu agradeço, Luciano, agradeço a você, agradeço à Rede Alesp. É muito bom participar do Conexão Legislativa. Eu confesso para você que quando eu estou em casa eu assisto. Acho muito legal a participação dos parlamentares. Então agradeço mais uma vez o convite de vocês. Um abraço a você, Luciano. Um abraço ao Diego, que está aí na técnica, e fiquem todos com Deus. Muito obrigado. Nossa reportagem conversou virtualmente também com a deputada estadual Letícia Aguiar, do PSL, sobre suas atividades aqui no Parlamento Paulista. Obrigada, Amanda. Eu que agradeço o convite para participar desse importante programa que é realizado através da Rede Alesp. Quero destacar o profissionalismo que a Rede Alesp atua, passando informações importantes que acontecem no Parlamento de São Paulo. São informações, inclusive, que mudam a vida das pessoas, de todos os paulistas. Quero destacar também o programa Conexão Legislativa, que faz essa conexão do Legislativo com a população. Parabéns pelo programa e eu fico muito feliz de poder utilizar dessa plataforma para falar um pouco do nosso trabalho. Nós ficamos muito felizes também, deputada, com a presença da senhora. E eu gostaria de começar esse nosso bate-papo pedindo para que a senhora conte um pouco para o nosso público sobre o projeto de lei 912 de 2019, né, que torna obrigatório os acompanhantes nas pacientes que passam pela mastectomia. Deputada, explica um pouquinho para a gente, né, o que é essa proposta. Amanda, esse projeto ele prevê dar a garantia para a paciente que passou pela cirurgia de mastectomia, ou seja, a retirada da mama, para que ela possa ter a segurança, a garantia de que ela vai ter um acompanhante 100% do tempo, em tempo integral com ela durante todo o pós-operatório. Importante deixar registrado que a gente se preocupa muito com a prevenção do câncer de mama, né? No Brasil, o câncer de mama é um dos cânceres que mais mata mulheres e nós precisamos trabalhar na prevenção. Mas nesses casos em que as mulheres precisam retirar de fato a mama para sobreviver ao câncer, a gente precisa que a legislação faça essa ampliação e dê a garantia a essa paciente de que ela possa ter alguém ao seu lado, algum familiar, algum amigo, alguém de sua confiança, para dar a ela, né, o carinho que ela precisa nesse momento difícil do pós-operatório, porque é um momento difícil, inclusive delicado emocionalmente, psicologicamente, e também nas questões físicas, porque a mulher, após essa operação, essa cirurgia da retirada da mama, da mastectomia, ela fica muito sensibilizada fisicamente, inclusive, com dificuldades simples, com limitações simples, desde ir ao banheiro, tomar um copo d'água, né? Então ela não pode ficar vulnerável sozinha naquele momento. Por isso que nós apresentamos, em conjunto com a Valéria e com a deputada Janaína Pascoal, esse projeto para que a gente possa dar a certeza a essas mulheres que nesse momento difícil, dentro da saúde pública e privada, ela possa ter essa garantia. Deputada, como a senhora citou, né,
após o procedimento, a mulher fica num momento bastante delicado, não pode fazer esforço, alguns movimentos físicos também, né, ficam bem limitados. Gostaria que a senhora contasse um pouco para o nosso público como é a situação hoje em dia, né? As mulheres, elas podem ter o acompanhante ali do lado o tempo todo. Como é que funciona atualmente, deputada? Amanda, a legislação vigente, ela prevê que apenas menores de idade que passam por essa cirurgia, idosos, pessoas com deficiência, ou seja, pessoas mais vulneráveis, podem ter um acompanhamento em tempo integral. Ocorre que, na nossa visão, como autoras do projeto, qualquer pessoa que passa por um procedimento como esse, tão agressivo como a mastectomia, ela está numa situação de vulnerabilidade, independente de sua idade. Porque é uma cirurgia de fato muito agressiva, muito delicada. É por isso que o nosso projeto prevê para todos os pacientes que passam pela mastectomia. A gente quer ampliar esse atendimento, que ela possa ter a tranquilidade, a segurança de ter ao lado dela um acompanhante em tempo integral. Deputada, pensando, como a senhora falou, né, num procedimento que traz uma certa vulnerabilidade para a mulher, a senhora acredita que ter um acompanhante, seja, né, um companheiro, um familiar, um amigo, enfim, uma pessoa da confiança daquela paciente, pode até ajudar no processo de recuperação, já que a gente sabe que o câncer, claro, ele tem consequências físicas, mas também tem muitas consequências psicológicas. As pacientes acabam ficando, né, abaladas, é algo que mexe com o corpo, com a autoestima. A senhora acredita que, se aprovada essa lei, pode beneficiar até mesmo nesse processo de recuperação das mulheres? Com absoluta certeza, Amanda. É um momento de extrema delicadeza que essa mulher passa. A gente sabe que isso envolve questões psicológicas, emocionais, como você bem falou, a própria autoestima, porque a mama da mulher tem tudo a ver com a sua autoestima. Nós temos que buscar também, através desse projeto, a intenção também desse projeto é que a gente busque a humanização hospitalar. Nós sabemos que os hospitais que aderem a esse tipo de procedimento de humanização em seus atendimentos, os resultados são infinitamente maiores de recuperação e no pós-operatório, né? Inclusive, não só para o paciente, mas para a família também do paciente. Nós sabemos que as famílias com pessoas com câncer sofrem muito também, sofrem junto com o seu familiar que está doente. Então, a gente precisa buscar essa humanização no atendimento hospitalar, dar garantia a essa mulher que ela tem alguém que a ama por perto para poder lhe dar não apenas esse suporte físico, né, nas suas limitações do pós-operatório, mas um suporte psicológico, emocional, de amor, de carinho que essa mulher precisa nesse momento difícil. Deputada, caminhando aí pelos trabalhos da senhora no Parlamento Paulista, gostaria de falar um pouco sobre o projeto de lei complementar 52 de 2019, né, que institui a lei de ingresso na Polícia Militar do Estado de São Paulo. Explica um pouquinho para quem está nos acompanhando, né, o que é esse projeto de lei complementar, o que ele traz para a Polícia do Estado de São Paulo. O projeto de lei complementar 52 é um projeto que eu tenho muito orgulho de ter apresentado, Amanda. Por quê? Porque ela envolve assuntos que eu, particularmente, sou uma grande admiradora. Veja só, a Polícia Militar do Estado de São Paulo, né, é uma instituição tão bonita, tão respeitada, e envolve também questões econômicas nesse projeto. Por quê? Porque a gente vai dar a oportunidade de mais pessoas ingressarem na Polícia Militar. Eu tenho recebido, né, nos nossos estudos para apresentar esse projeto, nós identificamos que existem muitas pessoas que são, de fato, vocacionadas à profissão da Polícia Militar, que têm um verdadeiro sonho de ingressar na Polícia Militar e fazer parte dessa instituição que é tão respeitada por todo o Brasil. Aqui no estado de São Paulo, hoje a limitação para que você possa ingressar, né, ou seja, que você possa entrar na Polícia Militar é de até 30 anos. Veja só,
Hoje as pessoas estão vivendo muito mais. A expectativa do brasileiro, a expectativa de vida do brasileiro aumentou substancialmente. Em 1940, a expectativa do brasileiro de vida era de 45 anos de idade. Agora, recentemente, a expectativa de vida passou para mais de 76 anos. O que isso significa? Significa que as pessoas estão vivendo mais, estão vivendo melhor e elas podem ter mais oportunidade de trabalhar também. E a gente entende que aumentando, né, de 30 para 35 anos, ou seja, esses 5 anos a mais, vai dar oportunidade para muita gente que, além de ser vocacionada para a polícia militar, está de fato apta a ingressar. Porque quem passou na prova teórica, né, do concurso da polícia militar, existe o TAF, que é o teste de aptidão física, que esse vai dizer se ele está apto para, de fato, ingressar fisicamente na Polícia Militar. Então, se existe o TAF, que é o teste de aptidão física, que diz se ele está apto ou não, a gente não pode impedir, né, impedir o sonho da pessoa, né, ser um caso não pode interferir a esse ponto de que, olha, você não vai poder ingressar na Polícia Militar porque você passou em tudo, mas você não tem idade, você já passou os 30 anos. Então, até para a gente impedir essa injustiça que a gente apresentou esse projeto do aumento da idade de ingressos da Polícia Militar de 30 para 35 anos, avaliando, analisando tudo, todo o cenário, inclusive o cenário econômico, e assim a gente vai ter também mais pessoas trabalhando, mais pessoas empregadas, pessoas que querem de fato estar na polícia, pessoas até mais de 30 anos, entre 30 e 35 anos, por exemplo, são pessoas um pouco mais maduras, mais experientes, que querem de fato, que escolheram de fato estar na polícia militar. Então, a gente precisa dar oportunidade para essas pessoas. Deputada, muito interessante que a senhora citou o fato de que algumas pessoas têm a vocação para fazer parte da polícia, algumas realmente querem, né, têm aquele sonho de atuar na corporação. Então, eu gostaria que a senhora falasse um pouco sobre os benefícios que esse projeto de lei complementar, se colocado em prática, pode trazer para a corporação. Pode aí, deputada, por exemplo, ser a oportunidade de ter ali um contingente mais empenhado, já que pode acabar, como a senhora acabou de citar, trazendo essas pessoas que sonham em trabalhar dentro dessa instituição? Não há dúvida disso, Amanda. Eu tenho certeza absoluta que nós conseguimos, inclusive, dando essa oportunidade para as pessoas entre 30 e 35 anos que hoje não podem ingressar na Polícia Militar por conta da idade, a Polícia Militar ganha com isso também, a população ganha com isso também. Como eu disse anteriormente, o fato de ter pessoas um pouco mais maduras ingressando na polícia é um diferencial, né? A gente tem que saber que a experiência de vida e a experiência de anos de vida e a experiência que até a pessoa traz de outras vivências, ela pode agregar bastante valor para dentro de uma instituição que já é muito valorosa. Então, acho que todos ganham com isso, a instituição da Polícia Militar ganha, a sociedade ganha, porque a gente vai ter mais homens e mulheres empenhados que, de fato, querem estar na Polícia Militar, escolheram estar na Polícia Militar, porque são vocacionados, têm esse sonho de estar lá, isso faz toda a diferença para quem trabalha com segurança pública, haja vista que é uma profissão tão perigosa, uma profissão que você fica tão exposto, né, a diversas situações de vulnerabilidade. Então, quando a gente vê pessoas que querem estar lá, que já estão aí com 30, 31, 32, 34, 35 anos, e por muito pouco, por meses, ou por um ano apenas de diferença, não puderam ingressar na Polícia Militar, é muito injusto. Eu acho que esse projeto, ele vai resolver uma série de coisas. Questão de segurança pública, questão de desemprego, e também de dar oportunidade para essas pessoas que querem realizar os seus sonhos de se tornar policiais militares no estado de São Paulo. Deputada, falando um pouquinho mais, né, sobre esse trabalho da Polícia Militar que a senhora citou, a gente está enfrentando ainda, né, um momento bastante atípico, que é a pandemia do novo coronavírus, e a Polícia Militar, a gente sabe, se manteve ativa mesmo, né, diante de todas essas mudanças e a nova realidade trazida pela Covid-19, eles continuaram trabalhando, continuaram atendendo a população, até porque são considerados serviços essenciais, né? Então, eu gostaria que a senhora falasse um pouco sobre
a importância desses profissionais, né, que continuaram nas ruas, que continuaram exercendo a sua função, né, mesmo nesse momento de tanta incerteza, tantas dúvidas com essa questão de pessoas sendo contaminadas, de mortes. Fala um pouquinho para a gente da importância do trabalho desses profissionais para o estado de São Paulo. Amanda, é preciso reconhecer o trabalho da Polícia Militar, dos policiais em todo, e aqui também cito os policiais civis, policiais militares, os nossos policiais municipais, que são as guardas que estão presentes aí em grande maioria dos municípios brasileiros, inclusive. É importante não apenas reconhecer em palavras, mas reconhecer em ações efetivas o trabalho que eles realizam. Falando aqui da Polícia Militar em específico, né? A segurança pública é um serviço público essencial. Eles não podem, de forma alguma, fazer greve, eles não podem simplesmente dizer que não vão trabalhar. Né? Eles precisam respeitar as leis e precisam estar presentes em qualquer situação, seja qual for. Então, eles estão mais expostos, estão mais vulneráveis, não apenas eles, como também a família fica. Infelizmente, nós não temos um governador, o atual governador João Dória, é um governador que faz muito marketing, muita propaganda, mas pouca efetividade. Os nossos policiais militares, muitos, a imensa maioria tem que tirar do próprio bolso uma máscara, tem que tirar do próprio bolso o álcool em gel, a sua higienização, a sua segurança, né? Porque o governador está preocupado com os negócios feitos com a China do que com a sua, os seus servidores que estão aqui, ó, desempenhando uma belíssima função, trabalhando, fazendo a sua parte em prol das pessoas, colocando suas vidas em risco, recebendo um salário baixo pela função que eles exercem e ainda não tendo um mínimo de garantias para trabalhar diante de uma situação pandêmica como essa que nós estamos vivendo. Então é necessário, sim, reconhecer em palavras, em gestos, mas mais do que isso, em ações efetivas que mudem a vida desses policiais, que dê a eles, inclusive, um aporte financeiro durante esse período, eu sou favorável a isso, inclusive, que eles tenham um aporte financeiro, porque eles estão se incorrendo ainda mais risco de vida do que naturalmente em suas profissões por conta da exposição ao Covid-19. Portanto, fica aqui o meu registro e a minha cobrança, mais uma vez, ao governo do Estado de São Paulo, ao desgovernador João Dória, pelo trabalho feio, pelo trabalho incompleto e pelo trabalho ineficaz que ele tem feito em relação aos nossos policiais militares. A gente espera que isso mude, vamos continuar cobrando por ações efetivas pela nossa Polícia Militar. Enquanto nós estivermos aqui nesse Parlamento do Estado de São Paulo, essa cobrança será realizada para que a gente possa, de fato, reconhecer e ter ações efetivas com resultado para toda a gloriosa Polícia Militar do Estado de São Paulo. Deputada, falando um pouco mais sobre esse momento de pandemia que nós estamos enfrentando e que trouxe tantas mudanças em várias áreas da nossa vida, gostaria que a senhora falasse um pouquinho sobre o ofício que foi protocolado na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, pedindo a reavaliação, né, do horário de funcionamento do comércio aqui em São Paulo, levando aí em conta o Plano São Paulo de Flexibilização. Deputada, conta um pouquinho para a gente, né, o que está escrito nesse ofício, qual é a sugestão da senhora? Amanda, o Plano São Paulo, ele é de restrição, né? Ele restringe as atividades no estado de São Paulo. Infelizmente, o governador João Dória, ele é inflexível, essa é a verdade. Autoritário, quer fazer as coisas só do jeito dele, não ouve as pessoas que são as maiores interessadas nessa situação. E nesse caso específico, do ofício que eu encaminhei à Secretaria de Desenvolvimento Econômico, era falando em nome dos comerciantes que nós recebemos em nosso gabinete, que nós ouvimos e que a gente não vê esse tipo de postura, de comportamento do governador, do governo do Estado de São Paulo em relação a esses comerciantes. É importante destacar a importância dos comércios para as cidades. Na maioria das cidades, dos municípios brasileiros, o comércio ele é fundamental para a sobrevivência econômica daquele município. Então, a gente precisa ter políticas públicas, mesmo diante de uma situação calamitosa que estamos passando, mas que as pessoas possam trabalhar. Trabalhador não é criminoso, ele quer levar o pão de cada dia para casa, ele precisa colocar comida na mesa e precisa sobreviver, senão nós vamos ter aí dois problemas
grandes, que é a questão da saúde pública e a questão da economia pública, né? Que é também um problema de saúde, porque isso vai impactar também na saúde. A saúde financeira impacta na saúde física e na saúde emocional e também nos serviços públicos oferecidos pelo poder público. Então, veja só, nós encaminhamos esse ofício para a Secretaria de Desenvolvimento Econômico logo após aquele absurdo que o governador de São Paulo fez, um dia após as eleições, onde ele, durante todo o período eleitoral, e inclusive alguns dias antes da campanha terminar, o que, que ele fez? Ele disse que não iria fazer nenhum tipo de restrição após as eleições. Ele não esperou nem uma semana, um dia após, ele já veio a público dizer que o Plano São Paulo iria sofrer mais restrições e que o Estado de São Paulo iria retroagir, como de fato retroagiu, a fase amarela, impedindo, então, que os comércios ficassem mais tempo aberto, né? O período é só de apenas 10 horas. E veja, justamente nesse período do ano, período de festas, de Natal, eu sou filha de comerciantes, eu trabalhei a minha vida inteira atrás de um balcãozinho de uma loja e eu sei a importância do período do mês de dezembro para a sobrevivência anual dos comércios, especialmente nesse ano de pandemia que tantos comércios foram lacrados, foram soldados pelo formato PSDB de governar. Então, as pessoas ficaram muito prejudicadas financeiramente, pessoas desempregadas, estabelecimentos fecharam suas portas com dívidas, com impostos sem pagar. Por quê? Porque ficaram impedidos de trabalhar. E no mês, justamente no mês de dezembro, no mês onde que é o maior potencial de vendas para o comércio, que o governador faz? Não, olha, vocês só vão trabalhar menos tempo, justamente num período que era para eles trabalharem mais, que eles precisam trabalhar mais para poder gerar mais emprego e pagar suas contas também e os prejuízos ocorridos por conta do Covid. Então, nós solicitamos que ao invés de 10 horas, até para, se o objetivo do governador é que não haja aglomeração, então nós temos que estender o período e não reduzir o período. Se a gente reduz, é um raciocínio tão lógico e é algo tão simples de se resolver, amplia-se, flexibiliza o horário de funcionamento do comércio. Dessa forma, o comércio vai ter mais tempo de fazer as suas vendas, de atender bem os seus clientes, seguindo todos os protocolos sanitários, os protocolos de higiene, inclusive dos seus próprios funcionários, vai poder gerar mais emprego, inclusive os temporários, né, que também nesse período muita gente consegue um temporário, consegue uma rendinha extra para sua família. Então, todo mundo ia ganhar. Porque também nós, como consumidores, a gente quer ir fazer a nossa compra em segurança, né? Em segurança física, segurança sanitária, sem aglomeração, com mais conforto, com mais tranquilidade. Então, é algo simples que nós solicitamos para a Secretaria de Desenvolvimento do Estado de São Paulo. Amplie o horário e assim evita aglomeração. Ah, mas deputada, você pediu para 24 horas, como é que o comércio vai funcionar 24 horas? Nós queremos dar a chance do comerciante escolher o período, as horas que ele vai trabalhar. Não necessariamente ele precisa funcionar durante 24 horas. Obviamente, se ele tiver, né, apto a fazer esse atendimento, tiver gente, tiver o seu estabelecimento completo para fazer isso, ótimo! Vamos dar a oportunidade de eles trabalharem, de produzir, gerar renda, gerar emprego para as pessoas, atender bem a população, né? E a gente desaglomera, a gente amplia, flexibiliza, facilita. Então, é isso que nós pedimos, né, para que o Estado pare de interferir na iniciativa privada, pare de interferir e atrapalhar quem quer trabalhar e produzir renda para o país. Deputada, o comércio foi um, né, dos setores afetados pela pandemia. Outro que sofreu bastante foi a educação. E indo já para esse lado, para esse tema da educação, queria falar de uma outra proposta de autoria da senhora, né, que é sobre a criação dos colégios públicos militares. Então, gostaria que a senhora apresentasse aqui para o nosso público, né, o que são esses colégios, como eles seriam, já que a gente está falando tanto de educação agora, durante a pandemia, né, explica um pouquinho para a gente sobre essa proposta. Amanda, o projeto Colégio Público Militar, projeto 295/2019, foi o meu segundo projeto apresentado na Assembleia Legislativa, dias após eu ter tomado posse, e é um projeto que eu conheci pessoalmente no estado de Goiás,
alguns anos atrás, porque muito já se falava sobre esse modelo de ensino, mas eu queria ir lá de perto conhecer. Fui lá em Goiás, lá já tem um número bem grande de escolas, acho que mais de 60 escolas no estado de Goiás já se tornaram militarizadas. Importante destacar que o Colégio Público Militar, esse projeto que eu apresentei, não é para formar militares, mas é uma escola cívico-militar, ou seja, é para a população comum, né, para os alunos de ensino, pode começar no ensino infantil, fundamental e médio, que a parte disciplinar fica a cargo dos militares, militares da Polícia Militar, oficiais da Reserva, com formação acadêmica, para que formação acadêmica relacionada à educação, com cursos, né, preferencialmente na área da educação, para que eles possam administrar esse colégio e cuidar da parte disciplinar. A gente vê muitos relatos de pais, mães, professores, alunos que se sentem inseguros dentro do ambiente dessas escolas estaduais, muitas delas já invadidas pelo tráfico de drogas, já invadidas pelo vandalismo, pela falta de respeito ao professor, pelos baixos índices da qualidade de ensino, pela evasão escolar, enfim, uma série de coisas que atrapalha a qualidade do ensino e a convivência em sociedade, porque o ambiente estudantil é para ser saudável, é para ser uma extensão da casa das pessoas. O pai e a mãe têm que ter certeza que o filho dentro da escola está num ambiente seguro, sem doutrinação de qualquer tipo que seja, sem erotização, sem sexualização, sem violência, sem saber que o seu filho pode entrar e sair da escola sem ser abordado por um criminoso, um traficante de drogas. O professor, ele vai para a escola ministrar a sua aula, aquele professor que ama o que faz, que a gente precisa, inclusive, reconhecer a classe dos professores em todo o Brasil, mas ele vai com a certeza que ele vai ministrar a sua aula e vai estar seguro ali. A gente vê casos muito tristes, Amanda, de professores que sofrem violência psicológica e física por parte de alunos vândalos e criminosos que existem em sala de aula. Então, isso tudo precisa ser coibido. E como que a gente coíbe esse tipo de situação? Com respeito, com hierarquia, com disciplina, ensinando direitos e deveres, né? Toda sociedade saudável, ela precisa explicar e ensinar aos seus jovens que, além de direitos, ele tem deveres, que toda ação tem uma reação, que todo ato dele pode ter uma... Ele precisa ser responsabilizado por isso. Então, nós precisamos, dentro desse ambiente, e é esse o que prevê o projeto, que o Colégio Público Militar, ele vai trazer a parte disciplinar, a parte de civismo, de patriotismo, de meritocracia, também dentro do esporte, né, incentivando os nossos alunos, a prática esportiva é uma ferramenta de transformação social muito grande, e nós sabemos que ambientes que são assim, disciplinados, não tem bullying, não tem falta de respeito, os alunos de fato estão comprometidos em estudar e não ficar fazendo baderna em sala de aula. Então, existe um modelo de qualidade de ensino eficaz, que são os colégios públicos militares. Os próprios índices da educação básica demonstram isso, os próprios índices dos resultados do Enem demonstram isso, que alunos oriundos de colégios públicos militares estão maior capacitados. Então, se existe isso, por que não a gente incentivar? Não estou falando aqui para a gente transformar 100% dos colégios estaduais em colégios militares, não é isso, mas é dar a oportunidade àquele pai, àquela mãe, àquele aluno que tem o sonho de estudar numa escola com esse perfil, que ele possa matricular o seu filho numa escola assim. Então, é um projeto muito bonito, é um projeto de resultados efetivos para a educação brasileira e que dá a oportunidade dos alunos serem formados no Brasil, né? Não serem doutrinados, não serem os professores não serem massacrados em sala de aula, tem civismo, tem patriotismo, tem amor à bandeira, amor à pátria, não são só coisas positivas, né? E aí fica também aquele destaque. Muita gente fala assim, mas eu não quero colégio público militar. Então é simples, é só você matricular o seu filho num colégio que não seja militar. Mas vamos dar oportunidade para aquela população, e é uma população grande, hein, que quer colégio público militar, possa matricular o seu filho nesse modelo de ensino, que eu garanto que eu mesma conheci pessoalmente, é eficaz e traz resultados significativos, inclusive de combate à violência, de segurança pública e qualidade do ensino público, respeitando a pátria, a bandeira, o país, as leis, as autoridades, respeitando o ambiente familiar e respeitando também os professores. Deputada, quero
agradecer a participação da senhora no Conexão Legislativa de hoje. Já aproveito aqui para estender o convite para uma próxima oportunidade para que a senhora venha ao Conexão Legislativa, participe e mostre ao público da Rede Alesp e à população do Estado de São Paulo todos os trabalhos que estão sendo desenvolvidos na Assembleia Legislativa de São Paulo, claro, sempre pensando na população. Muito obrigada, deputada. Obrigada, Amanda. Obrigada a todos do Conexão Legislativa, a todos que nos assistem pela Rede Alesp. Convido que conheçam as minhas redes sociais, Letícia Aguiar, deputada estadual, e nosso site, onde tem lá toda a nossa atuação parlamentar, vistorias, fiscalizações, apresentação de projetos de lei. O site é www.aquietrabalho.com. Obrigada a todos. Deus abençoe. Um beijo. A jornalista Amanda Nascimento também falou virtualmente com o deputado federal Luiz Carlos Mota, do Partido Liberal de São Paulo, sobre suas ações na Câmara dos Deputados. Obrigado a vocês por essa oportunidade, né, da gente poder falar um pouquinho do nosso trabalho como deputado federal em Brasília, né, fazendo alguns projetos que são de interesse da nossa população. Obrigado pela oportunidade e é um prazer estar falando aí no programa de vocês hoje. Deputado, vamos começar esse nosso bate-papo, né? Conta um pouquinho para o nosso público sobre o projeto de lei 5188 de 2020, que é de autoria do senhor e que obriga as montadoras a produzirem carros adaptados. Conta um pouquinho para o nosso público sobre essa proposta. Olha, realmente, eu acho que pelas atividades que a gente exerce, né? E a gente tem ouvido muitas reclamações de pessoas que têm condições de adquirir esses carros, e às vezes os carros vêm com a isenção de IPI, mas não vêm adaptado como deveriam. Então, foi nas andanças que nós tivemos aí pelo estado de São Paulo, nós chegamos à conclusão que merecíamos, né, fazer um projeto de interesse social que atendesse à necessidade dos deficientes. Então, de cada 100 veículos produzidos pela montadora, pelo menos um tem que vir, logicamente, com a isenção dos impostos, mas também vir com todas as adaptações necessárias. Então, isso é muito importante para o deficiente, que ele possa receber um carro com todas as modificações. Porque se não tiver vindo essas modificações, logicamente que ele vai ter que depois fazer essas modificações e o carro perde a garantia. Deputado, quando esse projeto for colocado em prática, quais serão os benefícios que ele poderá trazer para a população? Acho que primeiramente é o custo. A pessoa que comprar esse carro não vai ter esses custos de adaptações. E eu acho que, logicamente, que vai ser um carro adaptado pela fábrica. Ele vem, logicamente, que com os equipamentos de melhor qualidade. Então eu acho que vai ser um ganho para o deficiente e ele não vai ter esse custo de adaptar o carro e o carro vai manter com toda a sua garantia de fábrica. Deputado, essa iniciativa o senhor acredita que pode, de alguma forma, fazer com que as pessoas pensem mais, né, na sociedade como um todo, em que todo mundo merece ser atendido, né, merece ter o seu direito de ir e vir? Como é que o senhor vê, né, essa proposta pode incentivar até as montadoras a produzirem realmente mais, a pensar mais na sociedade como um todo? Eu acredito que sim, são projetos coletivos, né? Eu acho que para as montadoras, que já está nesse processo, né, de fabricação, esse custo é irrisório e logicamente que vai atender o interesse social da população brasileira, que também é um dos projetos dessas grandes montadoras do nosso país. Então é realmente um projeto social que eu acho muito importante para a nossa sociedade e espero manter aí, né, o apoio de todos os parlamentares e ter o apoio do presidente da Câmara para colocar esse projeto em votação o mais rápido possível. Gostaria que o senhor contasse um pouquinho para o nosso público, né, sobre a atuação do senhor, sobre o trabalho que realiza junto às pessoas com deficiência. Conta um pouquinho para a gente, deputado, da atuação do senhor, visando atender, né, e ajudar a população de uma forma geral. Realmente, né, a minha atividade é como presidente da Federação dos Comerciários do Estado de São Paulo, é uma entidade hoje que congrega aí 71 sindicatos filiados, e logicamente que o que me incentivou um pouquinho também a fazer esse projeto. Mas a gente tem um carinho muito especial, né, pelas pessoas com deficiência. Nós temos projeto de colocar
essas pessoas no mercado de trabalho. Temos feito aí, em todo o estado de São Paulo algumas atividades da federação em parceria com os sindicatos, em parceria com o Ministério Público, né? Então, acho muito importante a gente ter um carinho e ter uma atenção especial para essas pessoas. Então, nós temos feito aí uma dinâmica que se chama Café Sensorial, que é um projeto da nossa federação, que fazemos algumas reuniões com os sindicatos no estado de São Paulo. E aonde a gente faz essa reunião? A gente envolve toda a sociedade, prefeitos, né, vereadores, pessoas, lideranças da cidade, a parte patronal também, associação comercial, sindicato de comércio varejista. É uma conscientização da importância de nós empregarmos essas pessoas, colocar essas pessoas no mercado de trabalho. Então, a gente tem esse trabalho em todo o estado, eu acho um trabalho brilhante, magnífico, que dá uma emoção para a gente, é uma satisfação pessoal de a gente poder estar proporcionando esse trabalho em todo o estado de São Paulo. Deputado, falando um pouquinho mais, né, da atuação do senhor, gostaria que o senhor explicasse para a gente um pouco sobre o projeto 5480 de 2020, né, que tem aí a proposta de colocar os comerciantes na categoria prioritária da vacinação contra o novo coronavírus. Quais são os riscos que essa categoria de trabalho sofre? Explica um pouquinho melhor o que motivou a criação deste projeto. É uma preocupação nossa também, né, como dirigente da Federação dos Comerciários, desde o começo da pandemia, nós temos uma preocupação com os comerciários que estão na linha de frente de trabalho. Nós temos, não, nem todos, mas a grande maioria, os empregados que trabalham em farmácia, os empregados que trabalham em supermercados, os empregados que trabalham em loja de material de construção, que nessa pandemia eles não ficaram, né, não tiveram seus contratos suspensos, não tiveram a sua jornada reduzida, eles ficaram na linha de frente com a população. Então, nós achamos que agora seria ideal, né? São pessoas que estão em contato direto com a população, manuseiam dinheiro, manuseiam cartão de crédito, manuseiam alimentos no supermercado. Então, é realmente um grupo de risco. Então, a gente acha que agora, nesse momento que a vacina está para ser implementada, né, no comecinho do ano, nós achamos que os comerciários deveriam ter também esse privilégio de serem vacinados, primeiramente, juntamente com os funcionários da saúde, juntamente com as categorias essenciais. Então, os comerciários teriam também esse direito. Estamos fazendo esse projeto. Além do projeto, nós estamos fazendo uma indicação ao ministro da Saúde, e eu já vi que ele já abriu algumas exceções aí durante essa semana. Então, a gente espera que ele também abra essa exceção para a categoria, principalmente para esses trabalhadores do comércio que estão na linha de frente dessa pandemia. O senhor, né, como dirigente sindical, como que tem sido feito esse apoio aos comerciários que, como o senhor citou, né, muitas vezes estão ali manuseando o dinheiro, o cartão de crédito, né, atendendo ali as pessoas, claro, tomando os cuidados, né? Como o senhor tem atuado, como tem sido a atuação do sindicato para orientar e também para dar suporte a esses trabalhadores neste momento tão atípico que nós estamos enfrentando? Nós temos, na federação, nós dividimos elas em 10 regionais. Temos feito reuniões periodicamente, reuniões remotas, para discutir o problema. A federação, juntamente com os nossos sindicatos, distribuímos kits com máscara para a maioria dos sindicatos e também para os comerciários, e juntamente com uma cartilha de como deveria o comerciário, né, se portar durante essa pandemia, principalmente nesses locais onde o comerciário não teve descanso, ele esteve na linha de frente e esteve trabalhando. Como eu te disse, os empregados de farmácia, os empregados em supermercado e também os empregados, os comerciários que trabalham em lojas de materiais de construção e outros, como pet shop, que também esteve trabalhando. Então, nós distribuímos uma cartilha de orientação. Então, eu acho que nós fizemos a nossa parte com responsabilidade que nós tínhamos naquele momento de orientar os comerciários do estado de São Paulo. Deputado, nós estamos falando, né, dessa atuação dos comerciantes. A gente sabe que muitos deles, até mesmo como o senhor citou, continuaram ali trabalhando no dia a dia mesmo com a pandemia, né, já que alguns comércios são considerados essenciais e precisaram continuar funcionando normalmente para atender a população.
Eu gostaria que o senhor falasse um pouco da importância desses trabalhadores, né, em atender a população, em permitir que as pessoas pudessem comprar, né, pudessem ter acesso a itens que são considerados essenciais, e também de como esses trabalhadores que se mantiveram ativos podem aí contribuir para a economia do país. Olha, a categoria dos comerciários hoje ela é uma categoria que a gente fala que é muito rotativa, né? Mas os comerciários têm se dedicado muito, como eu te disse, nesse momento de pandemia, se dedicaram até muito mais, né? Como nessa linha de frente, correndo alguns riscos. Então, eu acho que o que a gente quer agora é que a gente mantenha os empregos, né? Como parlamentar, nós atuamos dentro do Congresso, abrindo muitos créditos para micros e pequenas empresas, para que a gente possa garantir os empregos, logicamente que gerar mais empregos. Então, os comerciários é um trabalhador que tem que estar sempre sorrindo, tem que sempre estar atendendo bem o seu eleitorado, que é a população brasileira, tem que estar sempre bem vestido, bem arrumadinho. Então, acho que os comerciários, nesse momento, são os heróis. Então, a gente valoriza muito essa categoria, que é composta aí, né, por homens, mulheres, mas a maioria da nossa categoria são mulheres, e a gente tem uma preocupação muito com eles. Tanto é que a gente fica preocupado em arrumar creche para a mãe comerciária, para que ela possa, né, levar o seu filho na creche e ficar tranquila no trabalho. Então a gente tem valorizado e a categoria também tem nos correspondido, valorizando as nossas entidades sindicais que têm atuado sempre em prol deles, principalmente nesse momento tão difícil de pandemia, onde nós estamos agora brigando para que a gente feche uma convenção coletiva, onde a gente traz um pouquinho de tranquilidade para eles, com a reposição da inflação. Em algumas localidades estamos tentando o aumento real. E eu acho que agora o que precisa realmente é a sensibilidade da parte patronal de dar essa retribuição para os trabalhadores. Então nós pedimos a reposição da inflação, sabemos que a nossa data base da categoria é o mês de setembro, onde a inflação nesse período foi 2,94, se eu não me engano, e a parte patronal ainda está muito reticente de dar esses aumentos para a gente. E a inflação, estou falando, a inflação de setembro era 2,94, agora em novembro já está em mais de 4. E não, vocês sabem disso, que as coisas subiram, a cesta básica subiu muito. Então, o que a gente pede é para que os trabalhadores valorizem cada vez mais as suas entidades sindicais, que hoje está muito preocupada com a situação deles nesse momento e principalmente no pós-pandemia, onde a gente quer garantir a manutenção desses empregos e, logicamente, que trabalharmos para a economia aquecer e nós pudermos gerar mais empregos, não só no comércio, mas em todas as categorias. O senhor citou essa questão, né, do emprego, e a gente sabe que um dos grandes impactos da pandemia do novo coronavírus realmente é o desemprego, né? Muitas pessoas perderam o emprego, estão sem trabalho. O senhor, como um representante dos trabalhadores, né, qual que é a solução, qual que é a alternativa que o senhor teria para apresentar aí no intuito de tentar diminuir esse impacto no desemprego, que a gente sabe, né, deputado, prejudica muitas pessoas, modifica a vida, né? Eu acho que como parlamentar, falando agora como parlamentar, eu acho que a gente tem que tomar algumas decisões, né? E a gente tem falado que as decisões parlamentares, logicamente, que atinge a vida do cidadão brasileiro. O que nós precisamos agora em 2021 é o Brasil enfrentar as reformas que precisam ser feitas. Já fizeram, né, a reforma trabalhista, já fizeram a reforma da Previdência com o intuito de que isso ia gerar emprego. Não gerou emprego. O que vai gerar emprego é as reformas estruturais que o país precisa fazer. Precisamos fazer a reforma tributária, precisamos fazer a reforma administrativa, precisamos levar em pauta o Pacto Federativo, né, que o governo prometeu que nós íamos discutir isso no Congresso Nacional. Então, acho que fazendo essas reformas e nós aquecermos o mercado econômico, valorizando as indústrias, né, aquecendo as indústrias, logicamente que vai aquecer o comércio e aí sim nós vamos gerar mais empregos no nosso país. Deputado, como é que o senhor avalia, né, que poderia acontecer aí uma junção, um trabalho conjunto entre prefeitos e vereadores, justamente pensando no benefício da população, pensando em gerar mais empregos, dar mais oportunidades para as pessoas e até, claro, pensando em reaquecer a economia do país, que a gente sabe que com essa pandemia, né,
vários impactos na saúde, na economia, na vida da população. Então, eu gostaria que o senhor falasse um pouco da importância, né, desse trabalho conjunto, pensando na população que vem sendo muito afetada. A gente sabe, como o senhor falou, né, questão de produtos com preços mais altos, algumas pessoas desempregadas. Como é que o senhor vê esse trabalho conjunto aí como uma oportunidade de beneficiar a população? Eu acho que realmente, como você disse, é uma parceria e nós temos que fazer isso. Eu tenho dito que eu sou um deputado municipalista, valorizo muito os municípios, que é no município onde as coisas acontecem. Tenho feito muitas visitas no estado de São Paulo, reunindo-se com prefeitos, vice-prefeitos, vereadores. E agora nós tivemos uma mudança muito grande nessa eleição. São novos prefeitos eleitos, novos vice-prefeitos e, logicamente, que novos vereadores, somados com as eleições de muitos prefeitos e de muitos vereadores também. Eu acho que essa parceria é muito importante do parlamentar, né, com a municipalidade, para que a gente possa trabalhar em conjunto. E, logicamente, que esse trabalhar em conjunto é o parlamentar ficar num elo de ligação com o prefeito, com os governos estaduais e também com o governo federal em Brasília, através dos ministérios. E nós procurarmos trazer projetos de interesse dos municípios, trazer projetos que tragam recursos para a cidade e trabalharmos em conjunto, que logicamente que esses projetos vindo na cidade vai gerar mais empregos nos municípios e a gente consegue, nesse momento tão difícil, né, fazer essa parceria, trazer recursos, trazer emendas parlamentares, mas também trazer projetos, ser esse elo de ligação com os prefeitos, de ir para Brasília, ir com o governo estadual, nas secretarias, nos ministérios, para que a gente possa viabilizar projetos de interesse do município e trazer recursos. Aí sim nós vamos gerar o emprego no município e aí a gente vai estar contribuindo com esse grande déficit, né, com esse grande índice de desemprego do nosso país. O senhor falou dessa questão, né, de ouvir os prefeitos, né, de criar projetos que atendam às demandas dos municípios. O senhor acredita que isso seja uma forma de atender de forma mais precisa essa interlocução, né, essa relação, pode ajudar que os projetos sejam criados pensando realmente no que aquele município precisa, nas particularidades, porque a gente sabe que o nosso país, né, é grande, cada município tem a sua necessidade, a sua particularidade. Qual que é a importância de considerar esses aspectos na hora da criação de um projeto? Você ouvir a experiência que eu tive, eu me elegi pela primeira vez agora em 2018, no final de 2018, no comecinho de 2019, eu já comecei a fazer algumas reuniões em algumas cidades onde eu tive um número mais excessivo de votos. E, logicamente, junto com o prefeito, junto com os vereadores, e principalmente junto com aquelas lideranças que tiveram me acompanhando no meu projeto, e a gente ouvia quais seriam as principais reivindicações naquele momento daquelas localidades. Então, se era na área da saúde, na área da segurança ou na área da educação. E eu me empenhei nisso no começo do meu mandato, em 2019. E deu muito resultado, porque a gente mandou recursos para a cidade, aonde a cidade precisava. Você precisava de uma área de esportes, precisava na área da educação, na área da segurança. Nós fizemos isso. E quando eu não tinha condições de fazer, nós discutimos também nas emendas de bancada, onde hoje nós temos 70 deputados pelo Estado de São Paulo, mais 3 senadores. Isso é muito bem discutido. Então aí tem as prioridades, onde as emendas de bancada vão para onde realmente tem necessidade. Isso deu certo. Então acho que fazendo isso, e eu continuando fazendo isso, eu tenho certeza que a gente vai investir certo na municipalidade. E não vai, vamos supor, eu posso como parlamentar querer mandar uma emenda para uma cidade, mando lá a emenda. Naquele momento, aquela prefeitura ou aquelas entidades não estão precisando daquilo. Se eu mando para a saúde, talvez esteja precisando para a educação. Então, você fazendo a consulta antes, você vai mandar a emenda certa para o lugar certo e vai ser gerado, né? Eu acho que mandando certo vai ser gerado, o projeto vai dar sequência e, logicamente, que nós vamos estar contribuindo para a população daquela localidade. Falando de projetos, né, nós citamos aqui ao longo do programa alguns de autoria do senhor. E eu gostaria de deixar esse espaço, né? O senhor tem mais alguma proposta, alguma iniciativa que o senhor queira destacar e também mostrar aqui para o público da Rede Alesp? Olha, eu gostaria realmente primeiro de agradecer o espaço que vocês estão dando, né? Como eu te disse, primeira eleição minha, estou em menos de 2 anos de mandato e o partido meu, o PL, tem me ajudado muito, é um grande partido, é hoje a terceira bancada do Congresso Nacional. Então tem dado oportunidade nesses perto de 2 anos de eu ter feito
mais de 70 proposituras, mais de 30 emendas, e já dei entrada em 8 projetos que eu acho que são projetos de interesse tanto dos trabalhadores como também da sociedade em geral, né? Como esses dois que nós discutimos muito aqui hoje, tem alguns outros, né, que também a gente entrou, questão de um projeto que eu entrei para o trabalhador poder movimentar a sua conta de fundo de garantia no momento que ele mais precisa, como nesse momento de pandemia, onde aqueles trabalhadores que teve seus contratos suspensos, ou sua jornada de trabalho diminuída, ou seu salário diminuído, que ele pudesse movimentar a sua conta para usar o fundo de garantia. Como também o trabalhador que estuda, poder usar esse dinheiro para pagar os seus estudos. Então são projetos de interesse não só dos trabalhadores, mas de interesse da população em geral. E também, né, o Parlamento, a Câmara dos Deputados, tem, nesse ano de pandemia, votados projetos que são muito interessantes para a sociedade em geral. Acabamos de votar ontem a questão do Fundeb, votamos projeto que protege as mulheres, projetos contra a violência contra as mulheres, aprovamos o auxílio emergencial, né, de R$ 600, que foi muito importante nesse momento de pandemia. Então, aprovamos projetos que libera crédito para micros e pequenas empresas, que nesse momento de pandemia a nossa preocupação é com os empregos. Então, fico muito feliz de ser um parlamentar, estar atuando no parlamento em prol da sociedade e em prol do nosso estado de São Paulo. Então, agradeço a oportunidade, né, e fico muito feliz. Deputado, 2020, como o senhor citou, né, foi um ano atípico, a gente enfrentou muitas mudanças, a pandemia do novo coronavírus trouxe uma nova realidade para todo mundo, impactos na saúde, na educação, enfim, nas mais diversas áreas. Quais são as perspectivas do senhor para 2021? Pensando especialmente que o senhor tem uma ligação, né, com os comerciários, o que, que o senhor espera, né? Quais são aí as expectativas com relação também à criação de novos projetos? O que, que o senhor pode já falar aqui para a gente? Primeiramente, a gente apoiar essa questão da vacina. A gente espera que essa vacina venha logo no começo do ano para que a gente possa ter um pouquinho mais de tranquilidade, que o país volta a crescer, que o país volta a sua normalidade. Hoje, como dirigente e representante dos trabalhadores, a nossa preocupação é com os empregos. No começo de 2020, o país já estava começando a ter uma normalidade. Aí veio, praticamente em março, a pandemia, né? E voltou a ser... nós tivemos esses problemas de suspensão de contrato de trabalho, suspensão, né, a questão de diminuição de jornada, diminuição de salário. Isso foi muito ruim. E foi ruim para todo mundo. Foi ruim para os patrões que tiveram que ficar fechado durante a pandemia, mas eu acho que a minha esperança é que em 2021 o país volta à sua normalidade e que o país possa aquecer. E como eu disse, tenho muita esperança que as reformas estruturais caiam na Câmara dos Deputados para que a gente possa discutir e votar e dar uma tranquilidade melhor para o país e o país ter a sua economia aquecida. Aí, com certeza, nós vamos ter os empregos de volta e a geração de empregos será totalmente, né, aquecida. Então, é isso que eu penso, é isso que eu desejo, que 2021 seja bem melhor e que o país volta a ter a sua normalidade. Deputado, esse ano nós passamos por muitos momentos difíceis, mas também tivemos aí a oportunidade de aprender muito, né? A gente aprendeu aí a utilizar melhor a tecnologia, né? Até como uma possibilidade para dar continuidade nos trabalhos. Então, eu gostaria que o senhor deixasse aqui uma mensagem, né, para o nosso público da Rede Alesp. A gente sabe que a gente tem o ano que vem, tem essa questão da vacina. Uma mensagem para que as pessoas não percam a esperança e pensando aí sempre num futuro melhor, em batalhar cada vez mais para que a gente possa ter avanço, ter conquistas nas mais diversas áreas no nosso país. É verdade, né? Aprendemos muito, tivemos... Mas o Brasil é criativo, o brasileiro é criativo. Você viu que se adaptou rapidamente, né? A questão do teletrabalho, a questão do trabalho remoto, home office, a questão, né, de muitas outras categorias se adequaram rapidamente. Então, logicamente, que a gente espera isso em 2021. Como nós somos criativos, a gente acha também que a gente vai achar uma solução, né? A vacina, eu acho que é uma solução que vai começar durante o ano, não vai ter condições de vacinar todo mundo no começo, mas eu acredito que durante o ano isso vai
se estender rapidamente, nós teremos a vacina para que todos sejam vacinados e que a gente diminua um pouquinho essa tensão que nós estamos tendo hoje. Então, eu acredito e peço para que todos tenham fé, esperanças, que 2021 será bem melhor e que nós vamos tirar de letra esse momento tão difícil que nós estamos passando. Deputado, quero agradecer a participação do senhor hoje aqui no Conexão Legislativa. Já aproveito para deixar o convite aberto para que o senhor volte mais vezes para mostrar para o nosso público os projetos e os trabalhos que estão sendo realizados em Brasília. Muito obrigada por tirar um tempinho da agenda para conversar aqui com a gente no Conexão Legislativa. Obrigado, Amanda. Eu que agradeço e, logicamente, que pode contar comigo, né? Quando vocês precisarem, quando eu tiver, logicamente, com um assunto importante, vou comunicar a você para que a gente possa fazer outro programa e deixar o povo do Estado de São Paulo, sabendo do trabalho que a gente vem realizando lá em Brasília. Esta edição do Resumo Parlamentar termina por aqui, mas ela segue na programação da Rede Alesp e no nosso canal no YouTube. Até o próximo programa especial. Tchau!